dia 17. Para você ligado na FMF TV, muito boa tarde. Estamos ao vivo a partir de agora. Falamos do estádio Valdir do Willios Vons, na cidade de Nova Mutum, para mais uma grande transmissão esportiva. É a oitava rodada do Campeonato Mato Grossense. Jogo clássico chamado de Clássico da Soja, Clássico do Nortão do Mato Grosso. Nova Mutum de um lado, Luverdense do outro. As bandeiras estão tremulando aí no estádio Valdir do Willios Vons, a bandeira do Brasil, a bandeira de Nova Mutum, a bandeira do Mato Grosso. Aquele abraço para você que a partir de agora passa a se ligar na FMF TV. Muito boa tarde, Mato Grosso, muito boa tarde, Brasil. O melhor do esporte passa por aqui para você. Daqui a pouquinho, tudo pronto para o espetáculo, o palco está pronto. A bola vai rolar no estádio Valdir do Willios Vons aqui em Nova Mutum, para Luverdense e para o Nova Mutum, ou pela ordem Nova Mutum e Luverdense. Hoje estará trabalhando com os senhores o nosso convidado especial, trabalhando aqui com a gente, Eriston Mendes, trazendo os comentários de Nova Mutum e o Luverdense. Vamos imediatamente movimentar o trabalho do nosso comentarista para saber dele as primeiras impressões desse grande clássico da soja aqui na cidade de Nova Mutum. Eriston Mendes, seja bem-vindo à nossa transmissão e muito boa tarde para você. Boa tarde, Zene. Boa tarde a todo o pessoal que acompanha essa grande partida aí através das lentes da FMF TV. Uma tarde, né? É aproximadamente 25 graus, uma tarde agradável, uma sensação térmica, eu acredito que passa dos 35 graus. Mas tem tudo, né, para ser um grande jogo, Zene. E com certeza as duas equipes estão vindo aí para buscar uma boa classificação no campeonato. Essa que já estamos entrando quase na reta final. Depois dessa rodada vai faltar só mais uma rodada para finalizar o campeonato. E as duas equipes brigando para ter uma melhor colocação dentro do campeonato, né? É isso aí, as primeiras impressões, as primeiras colocações do nosso comentarista da transmissão da tarde deste domingo aqui em Nova Mutum, para Nova Mutum e Luverdense, batizado como Clássico da Soja, Clássico do Nortão do Médio Norte Mato Grossense. Olha, gente, os números desse confronto não são muito favoráveis ao Luverdense. Nós temos até agora 10 jogos disputados entre Nova Mutum e Luverdense, foram 6 vitórias do Nova Mutum, 2 empates e apenas 2 vitórias do Luverdense. O Luverdense que vem para Nova Mutum tentando quebrar uma escrita, tentando diminuir um pouco esses números que não são favoráveis neste momento. São 10 confrontos, 6 vitórias do Mutum, 2 empates e apenas 2 vitórias do Luverdense. O último jogo entre essas duas agremiações ocorreu no dia 22 de janeiro de 2023. Ano passado, portanto, e o jogo foi em Lucas do Rio Verde, mas a vitória foi do Nova Mutum pelo placar de 1 a 0. Agora, as duas equipes estão frente a frente novamente para mais um grande confronto. E eu quero saber como vêm os donos da casa para esse confronto na tela da FMF TV. A gente já vê frente aos pavilhões, estão aí perfilados as duas equipes para execução do hino nacional brasileiro, do hino nacional. Vamos ver como vem a equipe do Nova Mutum, Eriston Mendes. Isso aí, Zênio. A equipe do técnico Mário Roberto aí, né, vem de uma vitória fora de casa na última rodada. Vem com a seguinte formação: número 1, Jefferson Hermes. Pela lateral, número 2, Guilherme Carneiro. 3, Samuel Ramos. 4, Esther. E na lateral esquerda, 6, Vitor Matheus. Número 5, Matheus Gotzen. 7, Vitor Lima. 8, André Oliveira. Lá no meio de campo, 10, Fabrício Lusa. E no ataque, 9, Leonardo Reis. E o número 11, Ricardo Maciel. Está aí o campinho na tela da FMF TV, num 4-3-3, a formação do Nova Mutum. E vamos às escalações também, a formação. Como vem esse Luverdense que tem modificações para o jogo de hoje? Baristo Pisa manda qual a formação a campo, o Eriston Mendes? É isso aí, Zene. O Luverdense que vem de 2 vitórias, né? O Verdão do Norte com 2 vitórias nas últimas rodadas, vem com a seguinte escalação. No gol, número 1, Samuel.
na lateral direita lá, o 2, o Lázaro, a dupla de defesa, o 3, Eric, 4, Matheus Santos, 5, Gilson, né, que é o capitão da equipe na tarde de hoje, 6, Alan Baldi, 7, Fidelis, 8, o Eduardo Heleno, 9, Joãozinho, 10, Diego Rosa e 11, Vitinho. Bom, vamos lá novamente a escalação do Luverdense, que vem com Samuel, número 1, Lázaro, número 2, Eric, 3, Matheus Santos com a 4, Alan Baldi, meia dúzia, Gilson, capitão, com a 5, Fidelis retornando ao time com a 8, Vitinho, 7, Juninho hoje joga com a 10, substituindo aí o Diego Rosa, que está expulso, vai cumprir a suspensão nesse jogo. O Joãozinho é o 9 centroavante e o Alex Barros entrando na equipe com a camisa de número 11. 3 atacantes, Vitinho, o Joãozinho e o Alex Barros, hoje tendo a sua oportunidade de sair jogando diante da equipe do Nova Mutum. E o Juninho hoje joga com a 10. Juninho vai com a 10, ele que faz o seu terceiro jogo com a camisa do Luverdense, estreou lá em Primavera do Leste, naquela vitória do Luverdense 3-0 para cima do Primavera do Leste lá no Cerradão em Primavera, e depois em casa a vitória apertada de 3-2 para cima do Academia. O Juninho também foi titular, mas não com a 10, porque o titular da 10 do Luverdense, como a gente costuma dizer, que a 10 tem dono, e é o jogador, o Diego Rosa, mas o Diego Rosa foi expulso em Lucas do Rio Verde, tem que cumprir a suspensão hoje, então o Juninho vai com a 10. E o Joãozinho, que faz a dupla de ataque com o Vitinho, dessa vez vai com a 9, até porque no começo do campeonato, na estreia do campeonato mato-grossense, o Joãozinho jogou de centroavante, de falso centroavante, que o Luverdense estava sem centroavante. Nos dois primeiros jogos jogou sempre com um jogador mais adiantado, não com aquele centroavante de referência, sim com centroavante, com um atacante mais adiantado, um atacante, um falso 9 na verdade. E o Joãozinho vai desempenhar essa função hoje. Vitinho por um lado, Joãozinho centralizado e o Alex Barros pelo outro lado. Então joga com dois atacantes mais abertos, mais de beirada, e joga com o Joãozinho mais cravado lá dentro da área. Vamos ver se realmente vai ser assim que ele vai sair jogando ou não. Vamos também à arbitragem. Qual o trio ou quarteto para esse jogo hoje aqui em Nova Mutum, Eriston Mendes? Hoje, para apitar esse clássico, Zene, temos aí o árbitro Luiz Paulo de Moura Pinheiro, né? O assistente número 1, Renan Antônio Angelinho Rodrigues. E na assistência número 2, Eduardo Teodoro Rodrigues. E o quarto árbitro fica em cargo de Lucas Cardoso Gaudi. É o quadro de arbitragem que vai atuar hoje nesse clássico em Lucas do Rio Verde. É isso aí, então, portanto, o Gaudi, o Lucas Gaudi, que é federado junto à Federação Mato Grossense de Futebol, ele que já atuou na Federação Paulista de Futebol em 2023, 2022, e está hoje morando em Lucas do Rio Verde, é funcionário público lá na cidade de Lucas do Rio Verde, mas também é árbitro profissional da Federação Mato Grossense de Futebol. O público chegando em grande número aqui no estádio, o Valdir do Ilhos, vamos para essa partida. Um público bacana que vem para fazer a festa, esperamos que fique só na festa, só na alegria, na emoção do futebol que nós vamos contar para os senhores a partir de agora. De um lado, Nova Mutum, que vem de amarelo, parecendo a seleção colombiana, né? A equipe do Nova Mutum, todo ele de amarelo, com os números em preto nas suas camisetas. De outro lado está o Luverdense, que ainda não está aparecendo na tela aqui, mas o Luverdense vem com seu tradicional uniforme, meiões, calções brancos, camisa verde com detalhes em branco. Esse é o Luverdense. Lá no centro, a arbitragem do jogo de hoje, o quarteto de árbitros. E o quarto árbitro hoje, ou seja, o delegado da partida, é Eduardo Henrique. E junto com Eduardo Henrique está Idevan de Jesus, os dois quartos. Hoje teremos dois
delegados de partida, dois delegados para o jogo de hoje aqui em Lucas, em Nova Mutum, Eduardo Henrique e Edivan de Jesus. Um abraço para eles, um bom trabalho também, eles que são os legítimos representantes no jogo da Federação Mato Grossense de Futebol, são a voz da federação neste momento aqui em Nova Mutum. E temos um minuto de silêncio já registrado, um momento de silêncio aí. E agora vamos para o jogo, então, tudo pronto. O que, que pode mudar o Luverdense, Eriston Mendes, com a não presença do camisa 10 e o Juninho assumindo a camisa 10, já que Diego Rosa está suspenso. É isso aí, o Luverdense vem com um time diferente daquele que teve na rodada passada, né? O Juninho assumindo aí a vaga do Diego Rosa, né? O Luverdense perde muito, que é o seu principal criador ali. Mas temos a volta do Fidelis também nesse jogo, né, Zene? E o Luverdense, que vem de duas vitórias aí, vem com a moral e vem pra, quem sabe, quebrar o tabu aqui em Nova Mutum, aqui no estádio do Willio Vons, né? É isso aí, bola no centro do gramado. O árbitro da partida, Luiz Paulo de Moura Pinheiro, da capital do estado, está rolando a bola no estádio Valdir do Willio Vons. Saída pertence para a equipe do Nova Mutum. O Wester vai trabalhando a bola, vai virando a bola para o outro lado com o Samuel Ramos. Lá vai Samuel Ramos, vai trabalhando com o lateral Guilherme Carneiro. O Nova Mutum é interessante, todos nomes compostos, né? Todos os nomes, jogadores com nomes compostos, né? Já o Luverdense não, né? Vamos ver esse clássico, é o clássico da soja. Bola rolando no estádio Valdir do Willio Vons. E já tem uma falta para a equipe do Nova Mutum. No primeiro contra-ataque, chegou forte o Nova Mutum, o Eriston. É isso aí, uma jogada do lateral esquerdo, Vitor Matheus ali, para encontrar o centroavante do Nova Mutum ali e deixar na cara do gol. Foi derrubado pelo zagueiro do Luverdense. E tem uma grande chance de bola parada a equipe de Nova Mutum, Zene. A menos de um minuto do jogo, Nova Mutum já vai pra cima, parte pra cima com tudo, tem bola parada, o Luverdense vai tentando se recompor, tentando resolver o problema aí atrás, fazendo a sua barreira. O Fidelis, que está com a 8 nas costas, vem por ali. Ele não é o capitão hoje, ele sempre foi o capitão do Luverdense. O capitão hoje é Gilson, o outro volante, primeiro volante que faz a abertura do meio de campo. Gilson é o capitão. Lá vai para a cobrança o jogador do Nova Mutum, Victor Lima. Se prepara também o outro por lá para fazer a cobrança. Pode sair jogada ensaiada. Quatro homens na barreira do Luverdense. O goleiro Samuel coordena sua barreira. Partiu o Victor Lima em cima da barreira do Luverdense. Sai o goleiro Samuel para praticar a defesa. É uma jogada perigosa. Falta, sempre é perigo. E tenta a jogada mais forte aqui, a ligação direta com o ataque. O número 7 do Luverdense, Vitinho, não conseguiu dominar, se perdeu pela linha lateral. Lateral para a equipe do Nova Mutum. É isso aí, uma bola parada ali na falta. O Vitor Lima tentou bater direto, surpreendeu o goleiro, mas bateu, acabou batendo na barreira ali e ficando em posse da Luverdense, Zene. Sai lá de trás a equipe do Nova Mutum, tenta fazer a jogada, vai dominando ainda o Nova Mutum, vai trabalhando, mas quem está de posse da bola é o Luverdense vai atacando com o Juninho, Juninho vai trabalhando para Fidelis, Fidelis faz a virada de jogo, salva de qualquer maneira, mas o chute é na trave! O Luverdense responde rápido ao contra-ataque do Nova Mutum e chutou forte no pé da trave, apavorando o goleiro Jefferson Hermes. Ô, Eriston Mendes! É isso aí, uma grande jogada ali do número 11, Alex Barros ali no meio da área, bateu pro gol e já carimbou a trave do goleiro Jefferson Hermes aí. Quase o Luverdense abre o placar nesta tarde aqui no do Willio Vons. Já temos uma bola na trave, já temos uma falta cobrada perigosa pelo Nova Mutum. Quer dizer, as equipes estão dispostas a buscar o contra-ataque. As duas equipes querem o gol, estão jogando com objetividade. Estão indo para cima. De um lado, o técnico Evaristo Pisa, do Luverdense. De outro lado, Mário Roberto, técnico do Nova Mutum. É o técnico mais antigo no futebol do Mato Grosso. Já está
3 anos no comando da equipe do Nova Mutum. É raríssimo ver um técnico ficar 3 anos no comando de uma equipe. E o Mário Roberto já está há 3 anos no comando do Nova Mutum, fazendo realmente um grande trabalho. A saída de bola pertence ao Nova Mutum. Vai estar Victor Mateus para a cobrança. Lateral já cobrado, tenta buscar o atacante, não pode, a bola perde. A bola vai ficando aqui no bate-rebate, sobe, desce, vai dominando a equipe do Nova Mutum, número 8, o André Oliveira. Vai trabalhando ainda André Oliveira no seu campo defensivo. Ainda André Oliveira, olha seus companheiros, pisa em cima da bola, é cercado por 2 jogadores do Luverdense. A linha de ataque do Luverdense vai tirando espaço, vai subindo no último terço do campo, mas a bola vai sobrando aqui para o lateral Victor Mateus. Vai trabalhando, vai procurando, tira a zaga do Luverdense de qualquer maneira. A bola não para, o gramado também não é lá do 100% para a bola rolar. Então os jogadores pretendem trabalhar a bola mais por cima. Luverdense domina com Lázaro. Lázaro vai tentando sempre a jogada com o Vitinho. A bola tirada de qualquer maneira para fora, é lateral para o Luverdense, o Wellington Mendes. Isso aí, Zé, nas duas equipes procurando o jogo, né? Um jogo começou da forma que se espera de um clássico, né? Então as duas equipes têm uma chance com bola parada para o lado do Nova Mutum, uma chance de gol ali com o Alex Barros para o lado do Luverdense, e as duas equipes todo momento procurando jogo, se estudando, e com certeza vai ser um jogo muito emocionante, Zeno. É, lá vai Vitinho, não estava valendo mais nada. O que, que aconteceu por lá? Tem uma falta, o juiz está, o árbitro da partida está marcando falta para a equipe do Luverdense. Isso aí, Zene, falta em cima do... Número 11, número, ou não, do 7 do Vitinho. Número 7 do Vitinho ali. Exatamente. E uma bola parada perigosa para a equipe do Luverdense, hein? É o Luverdense que tem um contra-ataque muito rápido, muito forte. O Luverdense sempre trabalhando com o Joãozinho, Vitinho e agora com o Alex Barros, que já deixou a sua marca. Já mandou uma bola na trave do goleiro Jefferson Hermes, da equipe do Nova Mutum. O que está acontecendo? Está havendo alguma reclamação por lá do número 10, Juninho. A falta vai ser cobrada ali pelo Fidelis, sempre ele, Fidelis, para fazer a cobrança. Você está vendo aí na tela da FMF TV. Fidelis deixou, levantou no segundo pau, sai de qualquer maneira o goleiro Jefferson do Nova Mutum, dando um tapa na bola que nem um gato e mandando a bola para a lateral lá pelo lado esquerdo de ataque do Luverdense. Lá vai para a cobrança Lombardi para fazer a cobrança do lateral para a equipe do Luverdense. Estamos a 6 minutos do primeiro tempo, placar em branco aqui no estádio Valdir do Ilhos Vons em Nova Mutum. 0 para Nova Mutum, que joga de um fardamento todo ele é amarelo, parece a seleção da Colômbia. Vai lá o Luverdense, mas não vale mais nada, tem impedimento do centroavante, o Joãozinho, que hoje joga de centroavante. Deslocaram o Joãozinho da lateral, da ala, aonde ele gosta de atuar como um atacante de beirada, fazer o X1, um contra um, e jogaram ele para o miolo de grama, o melhor do gramado, que é o centroavante. Ele está se saindo bem, ele está se movimentando bem, até porque ele conhece a função e já jogou por lá também, né? É, o Evaristo Pisa, nesse primeiro minuto, mostra que veio para atacar o Nova Mutum, Zene. Veio para, quem sabe, acabar com esse tabu aí dessa temporada. A bola se perde para a linha lateral, lateral para a equipe do Luverdense. Samuel Ramos tirou de qualquer maneira o perigo, já cobrado pelo Alan Baldi. Vai trabalhando o ataque do Luverdense ainda, o ataque do Luverdense, mas a bola sai para a linha de fundo. É apenas tiro de gol para o Nova Mutum, 0-0. É o placar da Eleve Esportes para você. É isso aí, agora passamos dos 7 minutos e 20 aí de jogo. E o Luverdense buscando o gol a todo momento aí, continua no campo de ataque. E o Nova Mutum, né, até inverteu os papel, parece que joga fora de casa tentando segurar essa pressão. Escanteio do já cobrado, tira de soco o goleiro do Nova Mutum, Jefferson Hermes. Mas a sobra ainda é para a equipe do Luverdense, não deu em nada. Fica com ela o goleiro do Nova Mutum, Jefferson Hermes, 0-0 no placar. 7 minutos do primeiro tempo de jogo aqui no Valdir do Ilhos Vons. Valdir do Ilhos Vons, que foi o primeiro e grande presidente do Nova Mutum. Veio a falecer e de lá para cá, em 2018, de lá para cá, o Anir Siqueira foi 3 anos presidente do Nova Mutum e fez um grande trabalho, onde levou o Nova Mutum a ser campeão em 2019.
da segunda divisão, subindo para a primeira divisão em 2020, onde foi campeão da primeira divisão, campeão estadual em 2020, e depois disputou uma Série D e duas Copas do Brasil. Esse é o histórico do Nova Mutum desde a sua existência de 2018 para cá dentro do futebol profissional do Mato Grosso. Lá vai a equipe do Nova Mutum, são números do Nova Mutum no Campeonato Mato Grossense, na sua curta história e gloriosa e vitoriosa no futebol Mato Grossense. Sai o Nova Mutum lá de trás, vai tentando alguma jogada de pé em pé, vai trabalhando, tira a zaga do Luverdense providencialmente, o jogador número meia dúzia, Alan Baldi, não quis saber de brincadeira, mas a bola já está em jogo novamente, vai dominando a equipe do Nova Mutum, vai trabalhando a bola, domina de qualquer maneira, o Nova Mutum vai chegando com bola dominada, de pé em pé, vai trabalhando com o número 10, Fabrício Lusa, ainda ele virando aqui para a cobrança de lateral, levantou na área, tira de lá de qualquer maneira, mas segura Fabrício Lusa, ainda Fabrício Lusa, número 10, às costas, volta o jogo um pouquinho mais para o jogador André Oliveira vai virando o jogo lá pelo outro lado para Samuel Ramos, ainda Samuel Ramos trabalha no meio de campo, a equipe do Nova Mutum vai costurando, vai trabalhando, vai cozinhando o galo, vai tentando chegar pelas pontas, cruzamento, tira mais uma vez ele, o Alan Baldi trabalhando muito por lá, mandou para a linha de fundo, escanteio para a equipe do Nova Mutum, lá vai o número 7 do Nova Mutum para fazer a cobrança, Victor Lima, 0-0 ao placar, 9 minutos do primeiro tempo, Ariston Mendes. Uma jogada invertida lá na lateral direita do ataque do Nova Mutum, lá com o lateral Guilherme Carneiro, que chegou com uma grande chance ali para quase finalização do Vitor Lima ali, que chegava pelo meio para surpreender o goleiro do Luverdense. Os grandalhões na área, mas a cobrança de escanteio foi muito forte. A bola acaba saindo aqui para o outro lado do estádio, no lado onde fica as arquibancadas, belas, bonitas arquibancadas do estádio do Nova Mutum. E os técnicos, como é que estão neste momento? Começo de jogo, Mário Roberto por parte do Mutum e o Evaristo Pisa por parte do Luverdense. Como é que está o comportamento dos técnicos nesse momento, Ariston Mendes? Os dois treinadores, Zene, momento bem tranquilo, né, Evaristo Pisa? Confirmando aquilo que a gente falava agora há pouco, né, que colocou o time para atacar o Nova Mutum, quem sabe derrubar esse tabu que existe entre as duas equipes, né? E o treinador do Mutum, Mário Roberto, um pouco mais tranquilo, um pouco mais calmo, vendo o decorrer do jogo para ver o que precisa dar uma melhorada, né? Apesar que o Mutum agora voltou a atacar, voltou a levar perigo ao Luverdense, mas o jogo é um jogo bom. É o que se espera de um grande clássico como esse, né, Zé? É verdade, jogo parado, estamos com 11 minutos do primeiro tempo no estádio Valdir do Ilhos Vons em Nova Mutum, tempo nublado, já choveu na região aqui de Nova Mutum, mas aqui ainda hoje não choveu, o tempo está prometendo chuva, mas por enquanto ela não veio, o calor é forte, passamos mais de 30 graus centígrados neste momento aqui no estádio. A sensação térmica é aí de 35 graus. É a FMF TV pra você, o melhor do futebol estilo mato-grossense. Nova Mutum volta tudo lá atrás com Samuel Ramos, vai trabalhando o zagueiro Samuel Ramos, zagueiro, trabalha com outro zagueiro que é o Wester, número 4 do Nova Mutum, vai trabalhando a bola agora com Victor Matheus, vai tentando a jogada aqui na frente, salva de qualquer maneira, tira de lá a equipe do Luverdense. Luverdense não se entrega, vai pra cima o Luverdense. Desse jogo truncado, é clássico, meu amigo, é clássico regional, é clássico da soja, meu irmão, é jogão de bola na tela da FMF TV. Quero mandar um abraço especial aqui para Eduardo Henrique, o delegado da partida de hoje, e também Eduardo Henrique, que é responsável e diretor técnico das categorias de base do futebol da Federação Mato Grossense do futebol profissional, e também Idevan de Jesus, que está aí também, hoje trabalhando juntamente com Eduardo Henrique, em dose dupla, os delegados da partida representando o futebol e representando a Federação Mato Grossense de Futebol. Um abraço para a Márcia que nos assessorou tecnicamente na nossa chegada aí ao estádio, nos recebeu tão bem, como todo o pessoal de Nova Mutum, e também nos forneceu aí a escalação do Nova Mutum, a Márcia, que é uma das
responsável pela parte de imprensa, de divulgação, de mídia da equipe do Nova Mutum. Um abraço, Márcia, tudo de bom para você. Alô, você ligado na FMF TV. Aquele abraço, uma ótima tarde, um bom domingo para vocês e um bom futebol para vocês aqui na FMF TV. O Nova Mutum sai lá de trás, vai forçando a jogada aqui com o jogador meia dúzia, Vitor Matheus. Ainda Vitor Matheus em grande na tela da FMF TV, aparecendo para você por aqui. Vai trabalhando a bola, rouba a bola do Luverdense de qualquer maneira. O jogador Alex Barros vai atrás buscar, mas acaba perdendo novamente. O Nova Mutum é um perde, ganha nesse meio de campo danado aí. Vai trabalhando lá pelo outro lado o jogador Guilherme do Nova Mutum, dominando, trabalhando a bola, o número 11 do Nova Mutum, Ricardo Maciel. A bola se perde para a linha lateral, favorecendo o Luverdense. Ariston Mendes, seu análise dos praticamente 15 minutos do primeiro tempo. Os primeiros minutos, ele começou bem agitado, né? Oportunidade dos dois lados. E agora o jogo deu aquela esfriada, as duas equipes se estudando. Muito pegado o jogo, né? E acreditamos que vai ser um bom jogo aí. O resultado vai vencer aquele que errar menos, né, Zene? As duas equipes estão boas nesses primeiros 15 minutos. Então aquele que errar menos é o que vai sair com um resultado positivo aí nessa partida. Domina Fidelis, está aí, portanto, comentários na FMF TV. Ariston Mendes participando da transmissão esportiva nessa tarde. Luverdense vai dominando a bola lá de trás, vai trabalhando com o Lázaro. Lázaro vem pelo meio, trabalha com Fidelis, número 8. Voltou ao time Fidelis depois de cumprir a suspensão contra a equipe do Academia de Rondonópolis. O Fidelis está de volta, mas perdeu a tarja de capitão, porque a tarja de capitão hoje é com o Gilson, número 5 da equipe do Luverdense. A tarja de capitão no jogo passado contra o Academia lá no estádio Passo das Emas foi o número 10 do Luverdense, né? O Diego Rosa, que hoje cumpre suspensão automática pela sua expulsão. Lá vai chegando o Nova Mutum, não vale mais nada. Impedimento do ataque do Nova Mutum, que hoje cumpre suspensão automática pela sua expulsão. Lá vai chegando o Nova Mutum, não vale mais nada. Impedimento do ataque do Nova Mutum. Bola enfiada ali pro atacante Leonardo Reis ali. Mas o Bandeira levantou o seu instrumento de trabalho lá, marcando o impedimento e posse de bola para a equipe da Luverdense. E aproveitando, Zene, bastante gente aqui através do YouTube, né, do canal da FMF TV. Mandar um abraço aí, muita gente torcendo para o Luverdense, muita gente torcendo para a equipe do Nova Mutum. Um bom público no estádio também. Mandar um abraço aí para Erecina Monteiro, Gabriel Santos, João Luciano também assistindo nós lá. César Rodemas, Francisco Souza, Robson, David Martins, muita gente acessando o YouTube da FMF TV e acompanhando essa grande partida, esse grande clássico da sorte. Olha, vai chegando o Nova Mutum por lá com o Ricardo Maciel, ainda ele volta um pouco atrás do jogo, tenta fazer uma tabelinha, vai trabalhando a bola o Matheus Gotens ainda trabalha com o Maciel, vai virando o jogo aqui pelo miolo, buscando o ataque, tira o Luverdense de qualquer maneira, vai se salvando, vai se tocando o Luverdense de lá. O Luverdense joga mais fechadinho, joga mais trancado lá atrás, tentando explorar os contra-ataques da equipe do Nova Mutum. Agora, o gramado do estádio Valdir do Ilhos Vons não é nada bom, tá, pessoal? Não é um gramado bom, é um gramado pesado, com muitas falhas, dá pra ver nas imagens da FMF TV, que é um gramado com algumas falhas, com areia, né? E isso atrapalha um pouco a equipe do Luverdense, que é uma equipe que tem um toque de bola mais refinado, uma equipe mais leve, que trabalha mais a bola no chão. Talvez isso esteja atrapalhando um pouco os planos da equipe do Luverdense. Escanteio lado direito de ataque do Nova Mutum. Nova Mutum joga em casa, busca a vitória depois de vencer fora de casa. A bola vem na área de novo, cobrado muito forte. Vai se perdendo aqui, mas o Nova Mutum parece que não ensaiou cobrança de pênaltis, né? Aliás, de escanteio, né? Errando cobrança de escanteios, né? O Nova Mutum parece que não tá acertando a cobrança de escanteio, né? É isso aí, alguém faltou no ensaio ali, umas bolas alçadas à área aí, mas sem achar a cabeça de nenhum atacante, de nenhum zagueiro da Nova Mutum. Mas o jogo tá bom, Zene, e me parece que começa a dar uma leve garoa aqui no estádio do Ilho Vons aí. Pode ser que ainda, para esse primeiro tempo aí, teremos chuva, né?
É, na região já choveu bastante hoje pela manhã. Nova Mutum, que ainda não choveu aqui na cidade, mas daqui a pouco pode cair chuva em Nova Mutum também. Vai trabalhando a bola a equipe do Nova Mutum, vai tentando chegar com bola no chão. O Luverdense tira de qualquer maneira. O árbitro mandou seguir o jogo, não houve a falta, mas o rebote ainda é para o Nova Mutum, que começa tudo aqui atrás com o goleiro Jefferson Hermes. Jefferson Hermes trabalha com o Ester zagueiro do Nova Mutum, vai trabalhando no meio de campo, ainda no seu campo defensor. Ainda ele trabalhando com Fabrício Lusa. Fabrício Lusa volta tudo lá atrás, de novo com o zagueiro Ester. Vai o Ester trabalhando, soberano aparecendo na tela da FMF TV. Vira o jogo por outro lado. Vai trabalhando a equipe do Nova Mutum. Mas o Nova Mutum não consegue passar do meio de campo agora. Novamente o Ester aqui, zagueiro pelo lado esquerdo do Nova Mutum, vai trabalhando a bola. Nova Mutum de posse de bola. Estamos com 18 minutos do primeiro tempo. 0-0 é o placar de Nova Mutum e Luverdense. E momento que começa a apertar um pouco mais a chuva, né? Tinha um sol lindo, um dia lindo em Nova Mutum. Hoje chegamos logo cedo na cidade de Nova Mutum aí. E um dia lindo, e agora começa a chover aqui. E o público começa a buscar refúgio, Zene. É, mas tá pouco espaço para se escapar da chuva. O negócio é se molhar, o negócio é ficar na chuva e torcer o clássico da soja aqui em Nova Mutum. Nova Mutum vai trabalhando a bola com o Fabrício Lusa, virando o jogo lá pelo outro lado para o lateral Guilherme. Ainda Fabrício Lusa trabalhou com o Guilherme, a bola vem no meio, perde, desarma, vai tirando a bola de qualquer maneira por lá. O grandalhão do Luverdense, que é o lateral Alan Baldi, vai chegando o Luverdense, mas não deu em nada o contra-ataque, já fica a bola com o setor defensivo do Nova Mutum. Mas toca errado, o Luverdense vai chegando com o Juninho. Juninho vai trabalhando a bola com o número 7, Vitinho. Providencialmente o zagueiro Wester manda para fora, lateral para a equipe do Luverdense. Lá está ele, Vitinho, para fazer a cobrança. Deixou para o número 2, que é o Lázaro. Lázaro já cobrou, levantou na área, no segundo pau. Vai sobrando para a equipe do Luverdense, vai marcar, tirou, mas que fez? O que é isso? Era hora de finalizar, não finalizou, não chutou e não passou. E a bola foi para a linha de fundo. O goleiro do Nova Mutum, Jefferson Hermes, agradeceu. Um abraço, Nova Mutum, essa bela cidade que recebe todos os visitantes sempre muito educadamente, hospitaleira. Alô, Nova Mutum! Muito obrigado pelo carinho. E você, torcedor do Nova Mutum, em qualquer parte do estado do Mato Grosso ou em qualquer parte desse Brasilzão de Deus, aonde você estiver, torcendo para o Nova Mutum, aquele abraço, uma ótima tarde e um bom jogo para você. Obrigado por estar com a gente na FMF TV, acompanhando as emoções de mais um grande clássico do futebol mato-grossense. E o Luverdense, que tem um ataque rápido, né, Zene? Mas falta um pouco de estatura, principalmente nessas bolas aéreas, né? E a zaga do Nova Mutum aí é muito alta aí. E com certeza o Luverdense, pelo ar, vai ter muita dificuldade. É, e a chuva vai atrapalhar bastante o Luverdense. O gramado não ajuda para o Luverdense jogar com chuva nesse gramado. O gramado fica pesado, o gramado um pouco irregular. E você vê que o Luverdense tenta trabalhar a bola no chão. O Nova Mutum também tenta trabalhar a bola no chão. O Nova Mutum treina aqui, joga aqui, sabe, buraco por buraco desse campo. Então fica um pouco mais fácil para o Nova Mutum também. Mas é um jogo pegado, ninguém dá nada de graça para ninguém, meu amigo. É jogo de campeonato estadual, meu amigo. E nós já tivemos um jogo pela oitava rodada do Mato Grossense, foi ontem. Misto acabou perdendo para o União pelo placar de 3-1. 3 para o União de Rondonópolis, 1 para a equipe do Misto. Neste momento, além de Nova Mutum e Luverdense, que a FMF TV está contando para vocês ao vivo, direto de Nova Mutum, nós temos em andamento também na capital do estado, Dom Bosco e Primavera, lá de Primavera do Leste. E às 17h30 vamos ter Araguaia e Operário, e às 18 horas o Academia recebe a equipe do Cuiabá. Tudo isso passa pela FMF TV, a oitava e penúltima rodada da primeira fase do Mato Grossense. Tira o Luverdense de qualquer maneira. O Nova Mutum vai chegando com força, vai trabalhando a bola com o Matheus Goten. Matheus Goten perde a bola, sobra aqui para o Victor Matheus. Ainda Victor Matheus, volta tudo aqui atrás para jogar com o Wester. Ainda o Wester vai trabalhando a bola
com o número 10, Fabrício Lusa. Fabrício Lusa volta mais uma vez para o Wester. 4 nas costas, zagueirão. O Wester vai jogando no meio de campo, adiantando as suas linhas. Lá vai o jogador Samuel Ramos. Samuel Ramos vai trabalhando a bola com o número 10, que é o Fabrício Lusa. Fabrício Lusa trabalha a bola com o atacante Ricardo Maciel. Ainda ele vai chegando. Tira o Luverdense, mas sobra para o Nova Mutum. Trabalha a bola, vai chutar para fora. Sem perigo nenhum, mais uma chegada, vai chutar pra forte, fora. Trabalhada, bola de pé em pé, bola no chão e finalizou pra sorte do goleiro Samuel. A bola foi alta por cima da meta, sem perigo nenhum, 0-0 no placar, 23 minutos de jogo, o Ariston Mendes. É isso aí, uma linda jogada ali da equipe do Nova Mutum. Bateu de fora da área, teve o desvio, escanteio para a equipe do Nova Mutum. E o Vitor Lima, número 7 do Nova Mutum, é o cabeça pensante dessa equipe, Zena. Todas as bolas passam por ele, todas as principais jogadas do Nova Mutum saem dos pés do Vitor Lima. Escanteio já cobrado, tira de primeira, bola ainda fica pererecando na área, sobe lá em cima o goleiro Samuel para praticar a defesa, fica firme com ela e mandar rápido para o contra-ataque, tentando puxar um contra-ataque rápido com os atacantes Vitinho. Também tem por lá o Joãozinho e o Alex Barros. Esse trio está dando muito trabalho no campeonato mato-grossense. O Vitinho e o Joãozinho, principalmente, dois jogadores abertos, dois jogadores de corredor, muito rápido. E aonde eles estão, sempre dão trabalho aí para os setores defensivos dos adversários. Essa formação que o Evaristo Pisa veio justamente para isso, né, Zene? Jogar nesses contra-ataques, tem três jogadores ali rápidos, né? O Joãozinho, o Vitinho e também o Alex Barros. Então, a proposta de jogo do Evaristo Pisa para hoje, para esse clássico, justamente são essas jogadas, Zene. 0-0 é o placar, 24 minutos do primeiro tempo. A chuva deu uma trégua agora, né? Veio uma chuva, deu um susto no torcedor e agora parece que a chuva já foi embora. O sol está timidamente mostrando a cara novamente aqui em Nova Mutum. É isso aí, a chuvinha veio só para deixar o jogo ainda mais atrativo. O jogo bem estudado por ambas as equipes. Temos alguns momentos de perigos aí, né? De gols, tanto pro Nova Mutum quanto pro Luverdense. Então, um jogo para quem está nos assistindo aí, com certeza vai ser um jogo bom. E logo, logo vai sair o zero do placar aí, Zene. Para alegria dos torcedores, ou do Luverdense ou do Nova Mutum. Olha aí, gente, devido ao calor, aquilo que nós falávamos no decorrer da nossa transmissão, que dentro do campo, dentro do gramado, a sensação térmica é de 35 graus. E aí, o arbitragem combinou que havia parada técnica, né, para que os jogadores possam se hidratar, tomar aquela garrafinha de água, aquele copinho de água numa boa, um minuto para a reidratação do grupo. E aí os técnicos, o Evaristo Pisa do Luverdense e o Mário Roberto do Nova Mutum, aproveitam a parada técnica para dar algumas novas instruções para os seus elencos, né, Ariston? É isso aí, ajustar alguns erros, né, das equipes, né, ver o que fazer para chegar ao gol aí, abrir o placar nessa tarde aqui. E com essa chuva, né, Zena, acabou ficando um pouquinho mais abafado, né, que nem a gente falou, marcam 25 graus, mas a sensação térmica passa dos 35 graus nessa tarde aqui em Nova Mutum. Então, vamos aproveitar essa parada aí para dar uma informação interessante, ó. Nós temos dois jogadores do Nova Mutum na nossa transmissão, que é o número 5, Matheus Gotens, e o número 6, Victor Matheus, que são irmãos. E são filhos da terra, são filhos de Nova Mutum e são titulares do Nova Mutum, são meninos que vieram da base. Teve um até que jogou a Taça São Paulo agora em janeiro deste ano. O outro eu não me lembro se esteve lá também ou não, eu acho que não, somente um. E hoje são titulares da equipe do Nova Mutum. É Vitor Matheus, meia dúzia, lateral, e o volante, abertura de meio de campo, que é o Matheus Gotens. Dois irmãos, dois filhos de Nova Mutum. E o Nova Mutum que vem sendo referência da base, né, Zena? Esse ano fez uma brilhante Copa São Paulo Futebol Júnior, revelou atletas aí, né, até foi vendido nos últimos dias aí para a equipe do Palmeiras, né, um atleta promissor. Tivemos hoje com o ex-presidente Anir Siqueira e ele dizia para nós, né, o quanto Nova Mutum vai investir na base daqui para frente, né, porque tem rendido frutos, né, o futebol mato-grossense tem lançado jogadores aí e o Nova Mutum quer ser um dos pioneiros
nesse novo modelo de gestão, Zé. E tem mais uma para do Nova Mutum. Quando volta a chover muito forte, agora sim a chuva veio forte de vez. Vamos ver se o gramado do estádio Valdir Duílio Vons vai suportar a chuva e vai ter uma boa drenagem aí. Tem jogo parado, dois jogadores estão caídos. Um é o Fidelis da equipe do Luverdense. O número 3, Samuel Ramos. Samuel Ramos. E o 9, Joãozinho, Zé. Joãozinho. O número 3 do Mutum, Samuel Ramos. E o do Luverdense já levantou, tá tudo ok com o centroavante do Luverdense, o Joãozinho. Eles acabaram se chocando no lance, e até devido ao gramado escorregadio, e acabaram num contato um contra o outro ali, e o árbitro não entendeu como falta, apenas bola ao chão, e segue o jogo. 28 minutos do primeiro tempo no Valdir Duílio Vons em Nova Mutum. Tudo igual, 0-0 é o placar, placar fechado, placar em branco. Volta a chover e a chuva é forte nesse momento aqui na cidade de Nova Mutum. E o torcedor vai se protegendo da chuva como pode, usando capa, usando guarda-chuva. Outros não estão nem aí para a chuva, estão gostando dessa chuvinha legal aí. Bacana, lá vai a equipe do Luverdense, vai trabalhando a bola, ganha lateral, lateral para a equipe do Luverdense. Ou é falta? O que, que o árbitro marcou ali? Marcou lateral para a equipe do Luverdense, Zé. Ajuda do quarto árbitro aí, o Lucas Cardoso Gaudi. Uma falta. Essa marcou falta aí, para lateral, a equipe. Lateral, Zé. Lateral? Corrigindo a lateral mesmo. Corrigindo, é lateral. Isso. Dava a impressão que era falta, mas é lateral. Lateral para o Lázaro fazer a cobrança. Lado direito de ataque do Luverdense. Lázaro sempre tentando o pequenininho Vitinho. Foi desarmado, tira a zaga do Nova Mutum de qualquer maneira, jogando para frente. Um balão que foi parar nas mãos do goleiro Samuel do Luverdense. Esta é a FMF TV. Este é o Campeonato Mato Grossense 2024. Estamos ao vivo para todo o Mato Grosso e para todo o Brasil, direto do estádio Valdir Duílio Vons em Nova Mutum, levando as emoções de Nova Mutum 0, Luverdense também 0. Estamos com 30 minutos do primeiro tempo, certamente teremos aí um bom tempo de acréscimo, até porque tivemos a parada técnica e isso vai constar também dentro dos acréscimos do árbitro da partida, o senhor Luiz Paulo de Moura Pinheiro de Cuiabá, que faz uma boa arbitragem até o presente momento. E no momento que a iluminação começa a ser acesa, né, Zene? Um dia lindo e do nada começou uma chuva um pouco mais forte, o tempo fechou. E com esse tempo aí, né, Zene, acaba também, às vezes, dando uma inflamada no jogo, né? Porque com a irregularidade do gramado e a bola ainda lisa, aumenta a chance das equipes aí de surpreender os goleiros, tanto do Luverdense quanto do Nova Mutum. E a pequena torcida do Nova Mutum... com as charangas, com buzinas, fazendo barulho aí, não querem nem saber. Vamos que vamos, é a festa do futebol do Mato Grosso que a FMF TV conta pra você. Sai lá de trás a equipe do Nova Mutum jogando com Guilherme Carneiro. Guilherme Carneiro vai trabalhando a bola ainda, vai tentando alguma jogada, volta com a zaga do Nova Mutum, Samuel Ramos. Samuel Ramos engata uma quinta, tenta fazer uma jogada, vai trabalhando, mas dá errado, perde para a equipe do Luverdense e é falta! Falta boa para a equipe do Luverdense, numa bobeira da saída da defesa do Nova Mutum e levou cartão amarelo. Quem aí? O Eriston Mendes. O capitão da equipe, o André Oliveira, Zé. Levou ali numa jogada do Joãozinho, ia sair para finalizar o gol e foi derrubado aí pelo número 8 da equipe do Nova Mutum, André Oliveira, Zé. André Oliveira recebe cartão, é o primeiro cartão amarelo do jogo até aqui, com 31 minutos do primeiro tempo. É o primeiro cartão amarelo mostrado pelo árbitro da partida. Falta de longa distância para a equipe do Luverdense. Chove muito neste momento em Nova Mutum. Dá pra ver aí nas imagens da FMF TV a chuva que cai aqui no estádio Valdir Duílio Vons. Escureceu em Nova Mutum e os refletores estão acesos. Vamos ver para a cobrança. Lá vai é o Fidelis para a cobrança. Vamos ver o que vai acontecer. Cobrou direto? Não, levantou no segundo pau, sobe de qualquer maneira, tira a defesa do Nova Mutum. Vai sobrando aqui ainda para o jogador. Já levantou a bandeira, Zene. Não valia mais nada? Não valia mais nada. Então já tinha impedimento por lá, não valia mais nada. A jogada está
anulada, não valia mais nada. Jogador do Luverdense, o ataque do Luverdense estava em condição de impedimento. Entendia o auxiliar número 1, Renan Antônio Angelim Rodrigues, da capital do estado, que marcou impedimento. E a bola fica nas mãos do goleiro Jefferson Hermes. 0-0 é o placar da Eleve Esportes para você. 33 minutos do primeiro tempo. É Campeonato Mato Grossense na tela da FMF TV. Estamos fechando a oitava rodada. Tivemos ontem a abertura dessa oitava rodada. Vitória do União de Rondonópolis. 3-1 para cima do Misto União, que está com 22 pontos na tabela de classificação. Primeiro lugar garantido já na semifinal do Campeonato Mato Grossense. Nem o Cuiabá tem poder de alcançar mais o União. União soberano, é o time fora da curva no Campeonato Mato Grossense na primeira fase. Tenta a jogada, mas a bola se perde para a lateral. Lateral para a equipe do Luverdense. Lá vai ele para fazer a cobrança. Lázaro sempre tentando o número 7, Vitinho. Vitinho muito bem marcado. Olha o Luverdense chegando, a bola bate, desvia, mas é tiro de gol, já falava o árbitro da partida. É isso aí, numa chegada ali, né, dos dois motorzinhos da equipe da Luverdense, o Joãozinho e o Vitinho ali, quase abre o placar nessa tarde aqui em Nova Mutum Zene. Eleve, você sempre ligado no melhor do esporte. Olha aí, mandar aquele abraço para o pessoal de Lucas do Rio Verde, meu grande amigo, comentarista, parceiro da gente, Biro Silva. Alô, Biro Silva, aquele abraço para você. Um abraço para o Alessandro Kunzler, Silvano Colli. Alô, Silvano Colli, aquele abração, parceiro, a todos vocês de Lucas do Rio Verde. Alô, torcida luverdense que ficou na cidade de Lucas, no interior, nos bares, por lá, nos bairros, em casa, onde você estiver, torcendo pelo Verdão do Norte, aquele abraço. Obrigado pela companhia na sua transmissão esportiva da FMF TV. Ligue, deixe o seu like, seja um torcedor ligado na FMF TV. A bola fica com o Luverdense, vai trabalhando o jogador Joãozinho, ainda ele, a bola se perde para a linha lateral, lateral que Lázaro vai fazer a cobrança. Já fez curtinha, já procurou o Joãozinho, ainda ele vai trabalhando com o Vitinho, trabalhando com o Joãozinho. Joãozinho vai virando o jogo para o Gilson. Gilson vai dominando, vai trabalhando, é parado, não houve a falta, sai a jogada, continua. O árbitro está muito próximo, mas agora a bola bate no árbitro, isso mesmo, por ele estar muito próximo, o ataque promissor do Luverdense, a bola vai ser jogada no chão e pertence para a equipe do Luverdense. O número 10, Juninho, está lá, próximo da bola para receber essa jogada. A bola bate no árbitro, o árbitro é neutro, tem que parar o jogo para dar bola ao chão. Vai trabalhando a bola aqui o jogador Lázaro, ainda ele, trabalha com Vitinho. Vitinho tenta passar pelo primeiro, mas não consegue. O grandalhão fica com ela e dá atrás e sai jogando lá atrás a equipe do Nova Mutum. Nova Mutum de pé em pé vai dominando a bola. Vitor Matheus, ainda ele, trabalha com o zagueiro número 3, Samuel Ramos. Vai tentando lá na frente, mas vai ficando a bola com o Matheus Santos do Luverdense. Temos Matheus para todos os gostos hoje aqui no jogo, hein? Vai trabalhando a bola a equipe do Luverdense no seu setor defensivo. Dominando a bola agora o Lázaro, número 2 nas costas, lateral direito do Luverdense. Já tenta fazer a infiltrada de bola aqui com o Fidelis, não deu certo. A bola bate e volta, sai para a lateral para a equipe do Luverdense. O próprio Lázaro vai fazer a cobrança, já fez. Passou agora pelo número 10, o Lázaro, grande Lázaro, fazendo a tabelinha, ele e o Vitinho. A bola vai sobrando para o setor defensivo da equipe do Nova Mutum, que tira de qualquer maneira lá de trás. A bola fica lisa, escorregadia, fica difícil de tocar na bola. Vai trabalhando o Fidelis, tenta fazer a ligação direta, não deu certo, tira a equipe do Nova Mutum. É cercado, é parado com falta. Falta de Joãozinho sobre o Victor Lima do Nova Mutum. O juiz pede calma para ele e a torcida reclama pedindo cartão amarelo, com certeza, né? É isso aí, a torcida ficou na bronca aqui com o juiz, mas foi uma falta ali para matar o jogo ali no campo de defesa ainda do Nova Mutum ali, que já tá com a bola rolando, Zé. Estamos com 37 minutos do primeiro tempo no
Valdir Duílios Vons em Nova Mutum. 0 para o Nova Mutum, 0 também para o Luverdense. A chuva não para, a chuva é forte, o torcedor não está nem aí para a chuva. O torcedor quer ver o jogo, o torcedor quer torcer, ou seja, para a Luverdense, ou seja, para a Nova Mutum. Setor defensivo do Nova Mutum vai trabalhando a bola aqui atrás, tenta uma espichada mais longa agora. Tentou a cabeçada, tira de qualquer maneira, a zaga da equipe do Luverdense. Vai sobrando, olha só, teve que tirar de qualquer maneira o zagueirão do Luverdense, o Eric, número 3, mas o Nova Mutum tem pressa, trabalha a bola com o Vitor Matheus. Ainda Vitor Matheus vai trabalhando, começa aqui atrás com o zagueiro Wester. O Wester vira lá para o outro lado, lado direito de ataque, zagueiro Samuel Ramos. Ainda ele no círculo central do gramado, que divide o gramado. Trabalha a bola com o Ricardo Maciel. Ainda Ricardo Maciel deu de presente, entregou, foi valente, roubou, ficou com ela, passou pelo primeiro, passou pelo segundo, foi parado com falta. Falta para o Nova Mutum. O Nova Mutum estava trabalhando uma bola de pé em pé quando o jogador número 10, Juninho, foi obrigado a parar a jogada com falta. Ou Eriston Mendes. É isso aí, uma linda jogada ali do Ricardo Maciel, que veio costurando um, dois, e quando chegou ali no Fidelis ali, não teve onde ir, né? O Fidelis, que é um jogador de uma estatura alta, né, forte, acabou derrubando ali. E uma falta, quem sabe, um tiro, né, direto pro gol, Zene, levando perigo pro goleiro aí. Porque campo molhado, né, então assim, não custa arriscar, né. Quem sabe surpreende o goleiro da equipe do Luverdense. É de longa distância, dois jogadores próximo da bola. Na verdade, são quatro jogadores lá próximo da bola, alguns já desistiram. A cobrança de falta, jogada ensaiada do Nova Mutum. 39 minutos do primeiro tempo, 0-0. Bola levantada na área, chuveirinho, tira a defesa do Luverdense de qualquer maneira para a linha lateral. Lateral que favorece a equipe do Nova Mutum, que tem pressa. O Nova Mutum quer abrir o placar no primeiro tempo ainda. O Nova Mutum 0, Luverdense também 0. Matheus Gotens para fazer a cobrança do lateral. Vai deixando, ele vai cobrar ou não vai cobrar? Vai deixando para o número meia dúzia, que é o Vitor Matheus, de irmão para irmão. São dois irmãos que estão vestindo a camisa do Nova Mutum e são titulares neste momento no Nova Mutum. Vai trabalhando lá, vai tentando, tira Vitinho de qualquer maneira. Lateral mais uma vez no campo de ataque da equipe do Nova Mutum. 0-0 é o placar da FMF TV. 39 minutos, chegando aos 40 minutos do primeiro tempo. Você acompanha tudo aqui com exclusividade. Salva a defesa do Luverdense, tira de primeira. Não brinca lá atrás, manda pra frente, tentando sempre a jogada em profundidade aqui com o jogador Vitinho, mas a bola foi muito forte, sobra já para o zagueiro Wester, número 4 da equipe do Nova Mutum, e tem jogo parado. Jogo parado, um princípio de confusão na parte externa aqui nos torcedores, Zene, e a arbitragem parou o jogo aqui. Vamos ver o que vai dar, hein? Pode ver na tela aí, alguns torcedores aí tentaram, sei, tacar alguma coisa ali no banco de reservas da equipe do Luverdense, e o juiz paralisou ali e vai pedir para o policiamento retirar alguns torcedores. É, o que deu para perceber que tem muitos torcedores na tela, dá para ver aqui pelas imagens da FMF TV, muitos torcedores na tela, e parece que andaram jogando alguma coisa para dentro do gramado onde fica o banco de reserva do Luverdense. E aí os jogadores, o próprio treinador do Luverdense, o Evaristo Pisa, chamou a arbitragem, os delegados da partida, Eduardo Henrique também, Edivan de Jesus, e registrou esse momento negativo. O torcedor tem que vir para o estádio para torcer, não para jogar objetos para dentro do gramado. E atitudes como essa, né, Zene, só prejudica a própria equipe da casa, né? É chato a gente ter que lamentar, mostrar essas imagens, mas acaba prejudicando a equipe. O Nova Mutum, que hoje é uma das equipes favoritas aí no campeonato, então assim, tem que pensar nos próximos jogos, pensar na classificação, na próxima fase, né? Corre o risco sério, né, de ganhar uma punição aí, até mesmo de portões fechados, e não é isso que a gente quer, né? Exatamente, aí não é isso que nós queremos mostrar para o Mato Grosso e para o Brasil, não é isso que nós queremos mostrar. A torcida tem que vir para o estádio para torcer e não para tentar jogar objetos para dentro do gramado. Mas já está tudo resolvido, vamos para o jogo. E no outro Vida jogo que desse segue. Horário, Zene, já tem o resultado aí, né? Que é o Dom Bosco e o Primavera 1-1 jogando lá em Cuiabá, hein?
A FMF TV está mostrando ao vivo para todo o Mato Grosso, para todo o Brasil. Dom Bosco 1, Primavera do também 1, é o placar diferente daqui. Aqui está empatado, mas só que sem gols. Nova Mutum 0, Luverdense também 0. E nós estamos acompanhando e transmitindo para o Mato Grosso e o Brasil em tempo simultâneo. Dom Bosco e Primavera. Daqui a pouco mais vai começar Araguaia e a equipe do Operário. E às 18 horas, Academia e Cuiabá. Tudo isso na tela da FMF TV. Para você que se liga com a gente, aquele abraço a todos os mutuenses, aquele abraço a todos os luverdenses, alô Sorriso, alô pessoal de Sinop, Ubiratã, os amigos aí de Trivelato, pessoal lá da capital do estado, Rondonópolis, os nossos amigos de Várzea Grande, eita, sul do estado, norte do estado, extremo norte, vocês ligados com a gente na região do Araguaia, aquele abraço, obrigado pela companhia, vamos que vamos, no embalo do futebol mato-grossense na tela da FMF TV. Lateral para a equipe do Luverdense, lá está Matheus Santos para fazer a cobrança, repor a bola em jogo, deixando mais atrás a bola, mais para o lateral da equipe do Luverdense, Alambaldi vai repor essa bola, a bola vai para o jogo, 0-0, o placar não é de ninguém até agora, placar fechado aqui no estádio municipal Valdir do Iros Vons em Nova Mutum, mas a lateral é do Nova Mutum, cobrança já feita, domina a bola Samuel Ramos, vira o jogo aqui para o Wester, zagueiro do Nova Mutum, vai trabalhando, aparecendo em grande na tela Soberano, na tela da FMF TV, lá vai Samuel, trabalha os dois zagueiros da direita e da esquerda, trocando passe, Samuel Ramos e Wester, número 4, agora tenta a jogada no meio de campo, a bola acaba voltando para o Samuel Ramos, ainda ele, tenta uma jogada, mas errou o passe e arma contra-ataque para a equipe do Luverdense. Agora, o Nova Mutum, na estatura da sua zaga, está levando a melhor sobre os atacantes do Luverdense. O técnico do Luverdense vai ter que fazer essa leitura de jogo para o segundo tempo, talvez abrir um pouco mais o time, tentar trabalhar uma bola mais por fora, mais para as alas, mais pelo corredor. Enfim, tentar fazer alguma coisa para que possa furar esse bloqueio do Nova Mutum. Até porque os dois zagueiros do Nova Mutum, o Samuel Ramos e o Wester, são dois zagueiros muito altos, muito fortes. Zagueiros que estão levando vantagem sobre os pequenininos jogadores do Luverdense. São ágeis, rápidos, velozes, dribladores. Mas no mano a mano, um a um, os zagueiros do Nova Mutum levam vantagem. E lá vai a equipe do Nova Mutum trabalhando, Vitor Lima. Ainda ele vai trabalhando, vai dominando, vai puxando a linha de fundo. Apenas tiro de meta para a equipe do Luverdense. Ricardo Maciel chutou em cima e a bola acabou batendo nele novamente. Se perdeu para a linha de fundo. Tiro de gol para a equipe do Luverdense. 0 a 0 é o placar. Mais uma bola enfiada ali para o Ricardo Maciel, ali que chegou com perigo ali. Teve o corte da zaga da equipe do Luverdense. E nisso que o quarto árbitro levantou a placa de acréscimo. Mais 4 minutos, Zene, nessa primeira etapa aí. E lá vem o Luverdense, vem chegando forte o Luverdense. Fica com ela o goleiro Jefferson Hermes do Nova Mutum. Mandar um abraço para o Gercísio Roden, lá em Lucas do Rio Verde. Alô, Gercísio Roden. Aquele abraço, meu amigo. O Nova Mutum vai para cima, vai trabalhando bola com Victor Lima. Ainda ele vai virando o jogo para o número 8, André Oliveira. André Oliveira vai lá pelo outro lado, trabalhando com Guilherme Carneiro. Ainda Guilherme Carneiro volta novamente para André Oliveira. André Oliveira vai trabalhando, ele e o Victor Ramos. Os dois vão trocando figurinhas por ali. Agora vai para Fabrício Lusa vai dominando o tiro, Luverdense. E agora pode ser o contra-ataque do Luverdense. É 2 do Luverdense contra 4 da equipe do Nova Mutum. E o árbitro deu falta em cima do atacante do Luverdense, o Joãozinho, que foi parado com falta. Ou Eriston Mendes. É isso aí, mais uma falta ali no meio de campo ali do número 8, o André Oliveira, que já tem cartão, Zene. Perigoso ali, numa jogada em cima do Joãozinho. O André Oliveira acabou matando a jogada e bola para o Luverdense. Alô, Maxwell. Alô, Henrique, de Lucas do Rio Verde. Aquele alô, aquele abraço para vocês, torcedores do Luverdense, ligados na gente, ligado na FMF TV. Valeu, um abraço, um carinho para vocês, Luverdense. Olha só, o Luverdense vai para cima com o jogador Vitinho. Tenta a jogada, ainda sobra para o Vitinho. Vitinho preferiu ganhar o lateral, pediu e deixou a bola sair para a linha lateral. Ele mesmo vai para a cobrança. Trabalha a bola Vitinho com o Lázaro. Ainda Lázaro vai trabalhando com o
Gilson, Gilson para Fidelis, Fidelis vai tentando a jogada lá com o Juninho, não deu certo, mas sobra para Fidelis, levantou na área, tira a zaga do Nova Mutum mais uma vez, é balão e mais balão agora, gramado escorregadio, bola lisa, fica tudo mais difícil, tem que fazer o simples, tem que simplificar, o Nova Mutum está simplificando, não está dando chance para o azar lá atrás, vai trabalhando o Nova Mutum lá pelo lado direito de ataque, tentando fazer a jogada de pé em pé, tira a defesa do Luverdense de qualquer maneira, sai jogando com o jogador Fidelis, Fidelis vai dominando a bola ainda, ele vem pelo meio trabalhando com o Joãozinho, lá vai Joãozinho, deixa a bola para o Juninho, Juninho trabalha com o Vitinho, lá vai Vitinho, vai tentando invadir a área, ameaçou, cruzou, chutou em cima da zaga do Nova Mutum, Vitinho recupera, vai voltando o jogo aqui com o Lázaro, Lázaro um pouquinho mais atrás, trabalha com o Juninho, número 10 às costas, Juninho vai voltando um pouquinho mais para trás com o Eric, Eric vai virando o jogo lá pelo outro lado para o Alan Baldi, lado esquerdo de ataque, Alan Baldi vai dominando Alan Baldi, volta o jogo um pouco mais atrás com o zagueirão, a Matheus Santos pisa em cima da bola, vira o jogo aqui pelo lado direito de ataque, vai o zagueiro Eric, ainda ele, número 10, Juninho vai dominando, Juninho que tem a difícil missão hoje de substituir o capitão da equipe do Luverdense, Diego Rosa, que está suspenso e está assistindo o jogo na FMF TV, alô Diego Rosa, camisa 10 do Luverdense, alô Diego Rosa, um abraço para você, obrigado pela companhia com a gente, no próximo jogo certamente você estará de volta vestindo a 10 do Luverdense contra o Dom Bosco no Passo das Emas no próximo sábado, na última rodada da primeira fase do Campeonato Mato Grossense, só para dar a informação, quando o árbitro da partida apita pela última vez no primeiro tempo, aos 48 minutos, foram 4 de acréscimos, fechou 48 minutos, 49, fim do primeiro tempo. Não tem gols, placar fechado, placar em branco no estádio Valdir do Willis Vons, em Nova Mutum, 0 para o Nova Mutum, 0 também para o Luverdense, o Eriston Mendes. O que, que dá para falar desse primeiro tempo de 0 a 0 aqui no Williams, no Valdir do Willis Vons? Era o que os torcedores, tanto de Luverdense, Nova Mutum, esperavam do jogo, né? Um jogo equilibrado, algumas jogadas perigosas, mas até agora sem levar muito perigo aos goleiros, né? Tanto pro Jefferson Hermes do lado do Nova Mutum, quanto pro Samuel do lado do Luverdense, né? É um jogo agora na reta final aí que, com o cessar da chuva, deu um ânimo a mais as duas equipes procurando. E querendo sair para o intervalo com o placar positivo, né? Mas não foi o que aconteceu. Mas a partida muito boa, caiu uma chuva aí ainda para dar uma adrenalina, dar uma melhorada ainda mais na partida. E as duas equipes vão para o vestiário aí, conversar com seus treinadores, conversar com as suas comissões técnicas, para ver qual a melhor forma de voltar para essa segunda etapa. É, o locutor do estádio tá animado o locutor do estádio, nas suas narrações aí com o torcedor. 0 a 0 o primeiro tempo, aqui em Nova Mutum, choveu bastante já, o gramado está bastante pesado, o gramado está bem escorregadio, mas pelo andar da carruagem, a chuva já foi embora de novo, já parou de chover novamente, um 0 a 0 que na minha opinião não é ruim para nenhum dos dois. Se nós olharmos a tabela de classificação, nós temos o Luverdense em terceiro colocado com 11 pontos, indo para 12 com esse empate. O Nova Mutum continua em quarto com 10 pontos, indo para 11 também. Só estão trocando aqui, o Luverdense vai para 12 e o Nova Mutum vai para 11. O Luverdense continua na terceira posição e o Mutum também continua na quarta posição, o Luverdense continua na terceira e o Nova Mutum continua na quarta posição, o Luverdense indo a 12 pontos e o Nova Mutum indo a 11 pontos, até porque o misto que tem 10 já jogou na rodada e perdeu ontem para a União de 3-1, então o misto não atrapalha ninguém mais nessa rodada, o misto bem verdade que tem um jogo a menos. O Misto e o Dom Bosco têm um jogo a menos. Esse jogo é da sétima rodada, que vai ser jogado na próxima quarta-feira lá na capital do estado. E aí, quem ganhar pode melhorar na tabela de classificação. O Dom Bosco, nesse momento,
vai empatando com o Araguaia, está, aliás, com o Primavera do Leste. O Dom Bosco está indo a 5 pontos, está empatando com o Araguaia em pontos, mas está ficando ainda, mesmo assim, na lanterna do Campeonato Mato Grossense. O Dom Bosco vai sofrer bastante nessas últimas duas rodadas, para tentar se livrar do rebaixamento. Assim também vale para o Araguaia, que tem apenas 5 pontos, e o próprio Primavera, que com esse empate, se permanecer esse empate até o final do jogo, vai a 7 pontos e se distancia um pouquinho, mínima coisa, das equipes que estão na zona de rebaixamento neste momento no Campeonato Mato Grossense de Futebol Profissional. Primeiro tempo, as duas equipes nos vestiários, apenas os suplentes do Nova Mutum estão no gramado fazendo uma espécie de um bate-bola, de um aquecimento, e vamos aguardar aí o que os técnicos do lado do Nova Mutum, Mário Roberto, e do lado do Luverdense, Evaristo Pisa, vão fazer para esse segundo tempo aí. Você mudaria alguma coisa, Ariston, para o segundo tempo, principalmente por parte do Nova Mutum, que joga em casa? Os dois treinadores ali pareciam bem calmos, né, à beira de campo, né, Zene? E que nem a gente falava, que nem o torcedor, tanto o Luverdense quanto o torcedor do Nova Mutum esperava. Um jogo bem equilibrado, as duas equipes se estudando, claro, buscando ao gol a todo momento, mas tendo aquela cautela também na defesa, né? Eu acredito que não vai ser um jogo de um placar zerado. Acredito que para essa segunda etapa aí, uma das duas equipes abre o placar, quem sabe chega até um empate, né? Tem tudo para ser um jogo bom, né, Zeni? Ainda com essa chuva aqui, vem dar um ânimo a mais, a tarde vai caindo, aquele sol quente, aquele clima abafado vai se perdendo, né? E começa a ter um desempenho um pouco melhor dos atletas, né, Zeni? Vamos dar um alô aí, Ariston Mendes, dos torcedores, dos amigos internautas que estão com a nossa transmissão na FMF TV, acompanhando a transmissão do jogo Mutum e Luverdense, intervalo de jogo 0-0 aqui na cidade de Nova Mutum. Quem está com a gente? Gente que se liga na gente, o Ariston Mendes. É isso aí, bastante gente nos acompanhando aí em todo o Brasil, né? Principalmente na região norte de Mato Grosso aí, tantos torcedores do Luverdense quanto torcedores do Nova Mutum aí. Mandar um abraço pro Luciano Costa, Cris Ferri, a Cacau também tá nos acompanhando aí, Paulo Sérgio, Jair Mendes, John Richard, Leonardo Medeiros, Luiz, a Gabi Silva também nos acompanhando aí, mandando coraçãozinho verdes aí, deve estar torcendo pro Luverdense, pro time do norte aqui do Mato Grosso. Bastante gente, Zene, nos acompanhando aí, mandando seu alô. Pessoal em Cuiabá, Lucas do Rio Verde, Sorriso, Sinop, o pessoal também que não pôde vir no estádio aqui de Nova Mutum também está acompanhando pela FMF TV. Uma grande audiência, e o estádio também, né? Apesar da chuva, o torcedor compareceu, prestigiou e está vendo um grande jogo, um grande clássico, né? Um dos clássicos mais esperados para o Nova Mutum, para continuar mantendo aquele tabu, né, de invencibilidade do Luverdense, e pro torcedor do Luverdense, quem sabe, quebrar esse tabu na tarde de hoje e conquistar a vitória, mais 3 pontos aí, garantir de vez a sua classificação e terminar aí essa primeira fase aí o melhor colocado possível. FMF TV ao vivo para você da cidade de Nova Mutum, do estádio Valdir do Willios Vons, levando as emoções de mais um grande clássico do futebol mato-grossense. Nova Mutum e Luverdense, clássico batizado como Clássico da Soja. Foi batizado pelo ex-presidente do Luverdense, Elmuti Lavicha. Alô, presidente de honra do Luverdense. Aquele abraço, Elmuti Lavicha, que merece todo o nosso carinho, nosso abraço e o nosso respeito e o respeito do futebol do Mato Grosso por esse grande trabalho feito desde 2004, quando surgiu a fundação do Luverdense Esporte Clube para o futebol do Mato Grosso e do Brasil. E temos alguns resultados, Zene, dos principais campeonatos aí de momento aí. O Campeonato Carioca vai dando o jogo Botafogo e Vasco, 4-2 pro Vasco aí. Acredito que na primeira etapa. O Campeonato Baiano, Vitória e Bahia, o famoso Bavi, 3-2 pro Vitória em cima do Bahia de momento. O Campeonato Paulista temos Santos 1, Novo Horizontino 2. Campeonato Mineiro, Atlético Mineiro e Vila Nova de Minas Gerais 0-0.
E logo mais temos o clássico paulista, o derby paulista entre Palmeiras e Corinthians na Arena Barueri, Zeno. É isso aí, informações do comentarista Eriston Mendes trazendo as informações para você desse intervalo de jogo. Show de intervalo para você, não temos gol para mostrar, não saiu gols, não temos gols para mostrar também na nossa transmissão, né, gente? Vamos ver o que, que vai acontecer, o que, que os técnicos estão preparando para o segundo tempo aqui na cidade de Nova Mutum, quando o tempo voltou a clarear. A gente vê assim pela estabilidade do tempo que vai demorar um pouco para voltar a chover aqui. Imaginamos que talvez tenhamos um segundo tempo sem chuva aqui em Nova Mutum. Pois é, e o Luverdense que está desfalcado de Diego Rosa, número 10, hoje desempenhado pelo Juninho. O Juninho está fazendo um bom desempenho com a 10 dentro das suas características, que não é de 10. O Juninho joga de 10, mas ele é um jogador mais para 8, para talvez até mesmo para camisa 5, mais numa espécie de volante do que de um meio armador. Mas os volantes de hoje em dia também tem que ser moderno, né? Também tem que saber jogar com a bola e sem a bola saber marcar. E ele, na minha opinião, ele está desempenhando um papel determinado pelo treinador, que é substituir o camisa 10, Diego Rosa. E ele está com a 10 hoje. Está fazendo uma função legal ali no meio, está correspondendo aquilo que o treinador acreditou nele. O Juninho, que já entrou no jogo passado lá na cidade de Lucas do Rio Verde, fez um bom jogo, né, Zene? E hoje também, vem fazendo um jogo simples, fazendo o básico, né? E claro que Diego Rosa é um bom jogador, um jogador que tem suas qualidades, que tem suas virtudes, mas o Juninho vem fazendo um jogo seguro, um jogo firme e quem sabe ajudar o Luverdense aí nessa segunda etapa. E o Nova Mutum também tá com a ausência do seu Diego Rosa, né? O Diego Rosa do Nova Mutum aí também, hoje não está na partida, salvo engano, também cumprindo suspensão. E faz uma falta tremenda, é um cara que é um líder desse grupo do Nova Mutum. E com certeza está pesando muita ausência desses dois jogadores, né? Os dois Diegos Rosas aqui do Médio Norte do Mato Grosso. Futebol para você na FMF TV. Olha, gente, sendo bem sincero para vocês, esse som ambiente do Nova Mutum aqui, ele é legal. Mas atrapalha o trabalho da imprensa. Pode ter certeza que atrapalha o trabalho da imprensa, né? Mas faz parte da festa, faz parte do evento, faz parte do jogo. Não tem o que fazer. Vamos lá, vamos que vamos. Um abraço para você aí de Lucas do Rio Verde, pessoal de Sorriso, Sinop. Obrigado pelo carinho, pessoal de Itaiangá. Alô, povo de São José do Rio Claro, vocês aí de Diamantino, pessoal aí de Nobres, Jangada, muito obrigado pelo carinho de vocês, pessoal de Cuiabá, capital do estado, torcedores lá do Misto, do Operário, do próprio Cuiabá, do União de Rondonópolis, pessoal que torce lá também para o Primavera, de Primavera do Leste, todo mundo ligado no jogo porque tem interesse em saber o resultado desse jogo aqui também, em acompanhar esse jogo aqui também. O pessoal do Academia, do nosso grande amigo Odil Soares, também vai um abraço pessoal do Academia, torcida do Academia lá de Rondonópolis. Obrigado pelo carinho, mais uma vez mandar um alôzão especial para Eduardo Henrique, Edivan de Jesus, delegados da partida de hoje aqui em Nova Mutum. Um abraço lá para o Diogo, da Federação Mato Grossense de Futebol. Alô, presidente da Federação Mato Grossense de Futebol. Sempre atentos ao futebol, sempre trabalhando pelo esporte do Mato Grosso, elevando cada vez mais o nome da Federação Mato Grossense de Futebol para todo o nosso território nacional. Um abraço, seu Aaron Dresch. Como é que está o senhor por aí? Tudo bem, presidente? Um abraço, tudo de bom. Federação Mato Grossense de Futebol, levando o melhor do futebol ao nosso Mato Grosso. E a FMF TV, para você, sempre nas emoções do estilo do futebol mato grossense. Agradecendo o carinho de cada um que faça o melhor do esporte acontecer. As equipes estão voltando. Aos poucos a gente vê lá do outro lado, nas imagens, a gente vê aí o retorno da equipe do Luverdense. Daqui a pouquinho Nova Mutum também aparece por lá para esse segundo tempo. O que, que dá para esperar, Eriston Mendes, do segundo tempo? Então, Zena, a gente espera que seja um jogo melhor do que foi o primeiro tempo, né? Principalmente o torcedor espera que saia
os gols, né? As duas equipes ainda brigando pela uma melhor colocação no campeonato. Já podemos se dizer que praticamente classificado, faltando uma rodada para o encerramento dessa primeira fase. Podemos dizer que tanto o Luverdense quanto Nova Mutum já estão com suas classificações, mas, né, querem ficar melhor colocadas aí para ter algumas vantagens na próxima fase, né? Como decidir jogos em casa, quem sabe escolher o possível adversário na semifinal, né? Porque praticamente União já classificou em primeiro e o Cuiabá matematicamente pode ser que classifique em segundo. Então, tanto o Luverdense quanto o Nova Mutum, o Misto Operário, vão brigar para ver quem fica melhor colocado, para quem sabe lá na frente poder ter uma disputa, ter um confronto com um adversário menos, né, como pode-se dizer, menos perigoso, né? Mas tanto Cuiabá quanto União vem fazendo excelentes campanhas. O Cuiabá era o franco favorito, União, Zene, para deixar registrado, está quebrando um tabu dos últimos anos, né? Que geralmente o Cuiabá terminava na primeira colocação geral e esse ano está sendo diferente, União terminando na primeira colocação e colocando um ponto de interrogação no campeonato. Será mesmo que o Cuiabá vai ser o franco favorito ao título ou esses outros times vão surpreender nessa temporada de 2024? Dando uma sequência, pegando o teu gancho, dizer o seguinte, que o União, para mim, é o fora da curva neste momento. União é o grande time do campeonato neste momento. Vem fazendo uma campanha irreparável, uma campanha que ninguém acreditava, imagino eu, com todo respeito, nem o próprio União acreditava numa campanha igual essa. Todo mundo olhava que na primeira prateleira estivesse o Cuiabá e os demais 9 clubes brigariam pelas outras 5 vagas, já que se classificam 6. E o primeiro e o segundo colocado, vale salientar e lembrar, que vão já para a semifinal direto. Eles não disputam a segunda fase. Eles ficam esperando os outros dois que saem da segunda fase para fazer a semifinal. E o primeiro colocado tem a vantagem, além de fazer a semifinal, não participar da segunda fase, direto para a terceira, decide sempre em casa. Faz a decisão sempre no seu estádio. Então, uma coisa já é certa, a tabela já mostra para nós. União é o primeiro colocado, independente do que acontecer no restante dessa 8ª rodada, ou o que venha acontecer na última rodada, que será jogada no próximo sábado, 15h30 de Mato Grosso. Todos os jogos serão às 15h30 do próximo sábado. É a última rodada dessa fase, é a 9ª rodada. Então, o que acontecer nos jogos de hoje, ou o que vir acontecer na 9ª rodada, não muda mais nada. União é, sim, o primeiro e fica aguardando depois lá na frente. O Cuiabá deve se confirmar, sim, como segundo colocado e também, junto com União, fica aguardando o que vem entre Luverdense, Nova Mutum. E aí, hoje nós temos o Misto e o Operário dentro do G6. Mas esse G6 pode modificar alguma coisa aqui, talvez entre a Academia, talvez entre até o Primavera, enfim. Mas eu imagino que Luverdense e Nova Mutum estão sim garantidos na próxima fase do Campeonato Mato Grossense. Pelo menos o Luverdense joga em casa no próximo sábado, diante do então lanterna do campeonato, que é o Dom Bosco. O Luverdense recebe o Dom Bosco no próximo sábado, 15h30, no Passo das Emas, em Lucas, Rio Verde. Quando rola a bola para o segundo tempo, de Nova Mutum 0, Luverdense também 0. O jogo é aqui no Valdir do Ilhos Vão, em Nova Mutum. Campeonato Mato Grossense, a bola rola, graças a Deus, aquela barulheira, aquele som que atrapalha o ouvido da gente, parou agora, também dá para nós trabalhar um pouco mais sossegado aqui nas cabines de imprensa. Pedimos até desculpa aos nossos telespectadores, os nossos assinantes, os nossos internautas, seguidores no YouTube, da FMF TV. Deixa o seu like lá, deixa o seu comentário, sua curtida, participe, deixe seu joinha, venha conosco, faça parte dessa família, venha junto com a FMF TV e o Campeonato Mato Grossense. Obrigado, torcedor do Luverdense, obrigado, torcedor do Nova Mutum.
que está ligado na gente, no melhor estilo do esporte para você. É o Mato Grosso na tela da FMF TV. Lá vai o Nova Mutum, vai atacando lá pro lado esquerdo de ataque, vai tentando fazer uma jogada por lá, o jogador Victor Lima, ainda ele, mas a bola vai para a linha lateral, lateral para a equipe do Nova Mutum. Comecinho de jogo, menos de um minuto, 0-0 no placar da FMF TV. O Nova Mutum vai trabalhando a bola aqui atrás, o Nova Mutum voltou sem nenhuma alteração, né, Eriston Mendes? Não tem nenhuma alteração, nenhuma Nova Mutum, alteração, né? Nenhuma alteração, Zé, as duas equipes igual terminaram a primeira etapa aí, nenhuma alteração. Muito bem, tá aí as informações do nosso comentarista, o Eriston Mendes, trazendo as informações. As duas equipes voltam com a mesma formação do primeiro tempo. Nova Mutum vai trabalhando a bola. Olha o zagueirão do Nova Mutum, hein? Se arriscou ir pro ataque o Samuel Ramos e o árbitro marcou a falta do Fidelis, que deu aquele chamado totozinho na perna do atacante para parar a jogada. Falta para o Nova Mutum, já no campo de ataque. 0-0 é o placar da FMF TV para você. Isso aí, o zagueiro Eric ali se aventurava no ataque ali e foi tocado pelo Joãozinho ali. E uma falta aí para ser uma bola alçada na área da Luverdense, Zé. Uma reunião de jogadores do Nova Mutum para saber o que vai sair dali. Vão se dispersando um pouco agora. Fica por ali o Vitor Matheus para fazer a cobrança. Deve ser ele, Vitor Matheus, mas ao lado também está o Matheus Gotens. Partiu para a bola, chute direto para a linha de fundo. Sem perigo para o Samuel do Luverdense, que tem pressa e sai por lá com o Lombardi. Ainda Lombardi vai trabalhando a bola com o Vitinho. Vitinho, mas já perde a bola, mas sobra aqui para o número 10, Juninho. Juninho vai trabalhando, caiu, esbalou. A bola se perdeu para a linha lateral. Lateral já cobrado para a equipe do Nova Mutum, que tem pressa. Victor Lima vai dominando, vai virando o jogo. Vai trabalhando, joga na frente, mas para na defesa do Luverdense. 0-0 é o placar, jogo pegado, bola lisa, campo pesado, fica de posse da bola da equipe do Nova Mutum, o Wester, ainda ele vai trabalhando aqui com o lateral número 2, que é Guilherme Carneiro. Guilherme Carneiro prefere começar tudo lá atrás com o goleiro Jefferson Hermes vai virando o jogo lá pelo lado esquerdo de ataque, vai procurando o seu jogador de defesa ainda, que é o Victor Matheus. Ainda Victor Matheus trabalha com Fabrício Lusa domina a bola, trabalha com o André Oliveira tenta um lançamento de primeira, virando aqui pelo lado direito de ataque, tira a zaga do Luverdense, sobra ainda para o Nova Mutum, vai trabalhando Ricardo Maciel joga lá na frente, ninguém tira, vai chegar ou não vai chegar? Vai ficando a bola com o Victor Lima vai dominando quase em cima da risca da grande área, Guilherme, a bola vai para fora, não sai, já saiu, diz o Bandeira que corre por ali, é apenas tiro de meta para a equipe do Luverdense, 0-0, 3 minutos do segundo tempo no estádio Valdir do Ilhos Vons em Nova Mutum. 0 para o Nova Mutum, 0 também para o Luverdense, Eriston Mendes. Sim, mais uma chegada ali do Ricardo Maciel, levando perigo para a defesa do Luverdense ali. A zaga interceptou e tiro livre direto aí para o goleiro Samuel da equipe do Luverdense. Sai o Luverdense lá de trás com o seu zagueirão número 3 da equipe do Luverdense, o Eric. Ainda o Eric, cabeça erguida, tenta um lançamento, tenta buscar o Joãozinho lá na frente, não deu. A bola sobra para a defesa do Nova Mutum. Samuel Ramos vira o jogo lá pelo outro lado para o Wester. O Wester é zagueiro pela esquerda, Samuel Ramos, zagueiro pela direita da equipe do Nova Mutum. A bola sobra para Jefferson Hermes, goleiro do Mutum. Vai dominando, vai erguendo a cabeça, vai tentando achar alguém mais posicionado para trabalhar essa bola. Tentou levantar, tentou um contra-ataque, uma ligação lá na frente. Tira a zaga do Luverdense de qualquer maneira. Sobra ainda para a equipe do Nova Mutum, vai trabalhando a bola com o Ricardo Maciel. Ainda ele, Ricardo Maciel, tira a zaga do Luverdense. Para a linha lateral para o Mutum, já cobrado pelo Ricardo Maciel. Trabalha a bola com Guilherme Carneiro mais atrás para o setor defensivo do Nova Mutum. Nova Mutum vai trabalhando a bola com Victor Lima para Ricardo Maciel, a bola vai para fora, escanteio para a equipe do Mutum, Eriston Mendes. E aí, que partida faz o Ricardo Maciel, aparece, procura, toda hora chama a responsabilidade do jogo, está em toda movimentação, em todo campo de jogo aí, e vem sendo um dos destaques do Cuiabá e levando perigo para o Luverdense aí. Mais um escanteio aí, uma bola parada que quem sabe pode ser a bola de abrir o placar do jogo, Zeno.
Ricardo Maciel para fazer a cobrança de escanteio, lado direito de ataque do Nova Mutum, 0-0, placar fechado, não olha até a oportunidade, tira a zaga do Luverdense, mais uma vez. Olha só que perigo, hein? Luverdense sendo pressionado, Mutum empurra o Luverdense lá para dentro do seu campo. Vai trabalhando a bola aqui pelo lado direito, Ricardo Maciel. Essa é a FMF TV, esse é o Campeonato Mato Grossense. Esse é o jogo do Nova Mutum com o Luverdense. Nova Mutum tenta fazer uma tabelinha, vai trabalhando a bola por ali. André Oliveira para Ricardo Maciel. Ainda Ricardo Maciel foi para o chute. Oh, tirou aquele da torcida. A bola foi para a linha de fundo. Nova Mutum veio com sede, veio diferente, veio partindo para cima, atacando a equipe do Luverdense. Ricardo Maciel para a cobrança do escanteio. Ricardo Maciel vai levantar aqui pelo lado direito de ataque. Todo mundo, os grandalhões do Nova Mutum estão na área. O Luverdense se defende como pode lá atrás, vai levantar. Atenção, tira a zaga do Luverdense, vai sobrando para o atacante Joãozinho. Mas não deu certo, a bola foi para a linha lateral. Lateral que Vitinho vai fazer a cobrança, 0-0. 6 minutos do primeiro tempo, Nova Mutum parece que veio melhor, o Eriston. É isso aí, como eu falava, né? O Ricardo Maciel veio, bateu no peito, chamou a responsabilidade. Tá indo para cima, é aquele jogador que bate de fora da área. O campo molhado dificulta muito pro goleiro Samuel ali. É, o Ricardo pode se falar, né? O Ricardo Maciel, que é aquele que bate o escanteio e só falta correr para cabecear, Zene. Tá chamando a responsabilidade do jogo, tá chamando a sua equipe para cima para ver se abre o placar contra a equipe do Luverdense. 0-0 é o placar da FMF TV. Jogo encruado, jogo difícil, jogo complicado. Não sai o 0-0 do placar. Lá vai a equipe do Nova Mutum, vai trabalhando a bola com Guilherme Carneiro. Lado direito, lateral, Carneiro vai subindo, vai trabalhando a bola pelo miolo de campo. Trabalha a bola, Matheus Gotens. Ainda ele, Matheus, para Ricardo. Ricardo para o jogador Matheus Gotens. E os dois vão trabalhando, vão costurando. Bota a bola para a zaga Samuel Ramos. Samuel Ramos tranquiliza tudo. Trabalha com o Wester. O Wester para Samuel Ramos. Samuel Ramos vira o jogo aqui para o Guilherme Carneiro. Ainda ele salva a bola lá detrás. A defesa da equipe do Luverdense. É o Alan Baldi vai tirando de qualquer maneira, mas tira mal. A bola já bate e volta. De novo está de posse de bola a equipe do Nova Mutum, que vai trabalhando, vai costurando lá atrás, tentando a melhor maneira, tentando uma infiltração de bola, já avançando para o campo de ataque da equipe do Nova Mutum. Vai trabalhando por ali o Guilherme. Guilherme vira o jogo, trabalha. Olha só, perdeu a bola, mas se salva lá de trás a equipe do Nova Mutum, do Luverdense. E o Luverdense que parece que não. O Nova Mutum. E o Luverdense que parece que não veio pro jogo, né, Zene? O Luverdense, nesses primeiros minutos aí do segundo tempo, quase 9 minutos aí, parece que não veio pro jogo, tá tendo alguma dificuldade. A comissão técnica ali do treinador Evaristo Pisa já conversa e podemos ter substituição aí antes dos 15 minutos, Zene. O treinador não tem gostado do que a equipe tá demonstrando nesses minutos iniciais da segunda etapa. O Nova Mutum tentava um contra-ataque aqui pelo lado direito. O Nova Mutum força muito o lado direito. O Nova Mutum está forçando muito aqui pelo lado direito de ataque. É alguma orientação do técnico Mário Roberto para que o Nova Mutum trabalhe mais em cima do lateral Alan Baldi? Certamente é isso, porque está vindo tudo por aqui pelo lado direito de ataque, lado esquerdo, defensor do Luverdense. Olha o Nova Mutum chegando. Alan Baldi tem que ir lá para o outro lado para dar combate ao atacante do Nova Mutum, que é rápido, é liso. O jogador é rápido, número 11 da equipe do Nova Mutum, Ricardo Maciel, vai trabalhando a bola. O Nova Mutum levanta na área no segundo pau, forte demais, linha de fundo, tiro de gol para o Luverdense. É isso aí, essa lateral direita do ataque da Nova Mutum aqui é uma lateral que avança bastante. A maioria das jogadas são por esse lado do campo, com o Guilherme Carneiro ali, o lateral número 2 ali, também o número 7, o Vitor Lima, e claro, né, o número 11, o Ricardo Maciel, que vem fazendo uma excelente partida, Zene. Quero mandar um abraço aqui para o Anir Siqueira, ex-presidente do Nova Mutum, que nos recepcionou hoje. Ele e a Dona Mara, que nos receberam nas suas casas para um churrasco gostoso que nós saboreamos lá. Aquele abraço, Anir Siqueira. Olha a chegada do Nova Mutum. Fica com a bola o goleiro Samuel. Sai tranquilo do gol e já joga lá para o Lázaro sair jogando lá atrás. E o Anir, que foi ex-presidente, né, Zene? Mas vemos aqui da cabine aqui que ele tá ali no meio da torcida ali, molhado, na chuva, torcendo, vibrando, né? O Anir que fez
Excelente trabalho à frente do Nova Mutum. Olha a chegada e o gol! Gol! Que gol do Joãozinho, número 9. Gol de centroavante. Ele é matador. O técnico Evaristo Pisa não é de Vardy que acredita no Joãozinho como centroavante. Camisa 9, predestinado número 9 do Luverdense. No jogo passado lá em Lucas do Rio Verde, quem fez um gol de bicicleta foi o outro centroavante do Luverdense. Agora foi a vez dele, Joãozinho, mostrando toda a sua elasticidade. Categoria que Deus lhe deu. De bicicleta, de virada. No cantinho, o goleiro da equipe do Nova Mutum, Jefferson Hermes, nada pôde fazer. Está lá no placar da FMF TV. Luverdense 1, gol de Joãozinho. Nova Mutum 0, gol que calou a torcida do Nova Mutum nas arquibancadas do estádio Valdir do Ilhos Vãos. O Eriston Mendes, que golaço só aqui na FMF TV, você vê. É isso aí, Zene. Gol não, né, Zene? Golaço, né? Jogada de mestre aí, um baita gol aí que a torcida que está no estádio aí, o pessoal que está em casa pôde presenciar. Um baita gol do número 9, o Joãozinho aí, abrindo o placar pro time do Luverdense aí. E num momento que o Nova Mutum era melhor no jogo, atacava mais, pressionava mais, e veio esse banho de água fria. Apesar da chuva ter parado, deu um banho de água fria nas pretensões do Nova Mutum aqui no jogo. E tem substituição do lado do Luverdense, Zeno. Sai o número 7, Vitinho, para a entrada do número 22, Nico. 7, Vitinho, para a entrada do Nico Rangel. E entrou também o número 23, Erivelton. E entrou também o 23, Erivelton. Vamos ver para a saída aqui. Bom, duas modificações da equipe do Luverdense. Saiu o número 7 do Luverdense. O Vitinho. O Vitinho. Isso, para a entrada do Nico Rangel. Entrou e... Nico Rangel. Isso. E o 23, Erivelto, vamos confirmar aqui na... Só vamos confirmar no... E o Erivelto... Erivelto também entrou. O Erivelto é o que fez o gol lá... Da vitória contra a academia, né? Lá na vitória contra a academia. Também um gol de bicicleta. Golaço, golaço, golaço dele. Isso lá aí. Em Lucas, o Erivelto entrou no lugar, acho que do 11, Alex Barros, Zene. Exatamente. Então saiu o jogador número 11, Alex Barros, para a entrada de Erivelton, número 23, e o Nico Rangel, número 22, no lugar do Vitinho, número 7. É o Vitinho que saiu, né? O Vitinho que saiu, número 7. FMF TV, o melhor do esporte passa por aqui, Campeonato Mato Grossense 2024. O melhor do esporte você vê aqui agora, reclamando lá de uma falta que seria pênalti no ataque do Nova Mutum, mas não houve nada não. O goleiro do Luverdense, Samuel, saiu na bola, ficou de posse de bola. E o jogador do Nova Mutum nada sofreu. Então não houve falta, não houve pênalti, não houve nada. Apenas aquela reclamação tradicional do torcedor. Lá vai o Luverdense. Luverdense vai ganhando aqui em Nova Mutum pelo placar de 1-0. Num golaço do centroavante Joãozinho, que fez realmente o gol do jogo. O pessoal, os atacantes do Luverdense estão se acostumando mal, né? Fazer gol de bicicleta. O que é isso, meu amigo? É isso aí, já é o segundo, né? Rodada passada teve um lindo gol do Erivelto e hoje o Joãozinho marcando esse golaço, né? Um golaço que com certeza vai ser um dos mais bonitos da rodada, até mesmo do campeonato, Zé.
Lá vai a equipe do Nova Mutum, tenta fazer a jogada, não houve a falta, o árbitro entendeu que não houve falta, vai trabalhando a bola vai sobrando tranquilamente aqui para o setor defensivo, tira o goleiro Samuel de qualquer maneira. Na indecisão, Samuel chegou para acabar com a fara do boi e mandou para fora apenas lateral para a equipe do Nova Mutum, que tem pressa. O Nova Mutum tem mais pressa do que antes, porque vai perdendo o jogo pelo placar de 1-0. O Luverdense, com essa vitória, se vem a se confirmar, vai se consolidando já na próxima fase no G6 do Campeonato Mato Grossense. Trabalha a bola com o goleiro Jefferson Hermes lá atrás, goleirão da equipe do Nova Mutum. A defesa tenta sair lá de trás, pressionada pelo ataque do Luverdense. Samuel vai saindo, vai trabalhando a bola com o Matheus Goten. Matheus Goten ainda, bom jogador, qualidade nesse menino que joga muita bola. A bola vai para fora, mas é lateral para a equipe do Nova Mutum. O jogo ficou um pouco mais feio agora, né? Muita falta, muito chute direto, bola aérea, o jogo não é mais trabalhado no chão. O Nova Mutum tenta de todas as maneiras furar o bloqueio do Luverdense, tenta partir para cima, mas parte para cima um pouco desordenado e aí acaba não conseguindo. E o Luverdense, se o empate já não era ruim, a vitória parcialmente fica melhor ainda para os planos do Luverdense fazer essa jogada, né? É, o jogo tende a ficar mais pegado, né? É, pelo lado do Mutum ir pra cima, tentar atacar, tentar buscar o empate. E pelo lado da Luverdense tentar cadenciar o jogo, né? Que nem você falava, um empate pra quem joga fora é um resultado excelente, mas uma vitória é ainda melhor. Então, assim, esse jogo pode pegar fogo ainda, Zene. Cartão amarelo para o Fidelis. Fidelis acaba recebendo cartão amarelo, fez uma falta no jogador do Nova Mutum, que é o Victor Lima. A falta já foi cobrada e lá vai o centroavante do Luverdense. Olha, o Luverdense engatou, pode pintar mais um, tira de qualquer maneira, não houve falta, sobra a bola para o Victor Rangel, o Nico Rangel, que é centroavante também. Olha lá, levantou na área, tira o goleiro Jefferson Hermes de qualquer maneira. Sufoco do Luverdense para cima do Nova Mutum, mas o Nova Mutum se salva de qualquer maneira. A bola vai ficando aqui com o jogador número 5 do Nova Mutum, que é o Victor Matheus. Victor Matheus vai dominando, vai trabalhando a bola com Ricardo Maciel, ainda ele, Ricardo Maciel pelo lado direito, triangulando, jogando, vai na área, tira, zaga do Luverdense, linha de fundo, escanteio para o Nova Mutum. Só foi nós falarmos que o jogo estava um pouco desequilibrado, feio, melhorou. Olha lá, levantou na área o Nova Mutum, tira a zaga do Luverdense no segundo pau, a bola vai se perdendo lá para o outro lado, não chega a sair no pau da bandeirinha, vai sobrando para o Vitor Rangel, tirando de qualquer maneira, a bola fica aqui para o Nova Mutum dominar aqui atrás com o zagueiro Wester. Ainda zagueiro Wester trabalha com o Matheus Gotens vai trabalhando com o número 10, que é Fabrício Lusa vai trabalhando com o número 8, o André Oliveira, capitão André Oliveira, trabalha com o zagueiro Wester, ainda ele, vai trabalhando, a bola deve chegar aqui no meio do gramado, vai fazendo a virada, vai virando o jogo. Nova Mutum vai trabalhando a bola com o Ricardo Maciel, ainda ele, Ricardo Maciel trabalha com o Guilherme Carneiro para Matheus Gotti virando o jogo lá pelo lado esquerdo de ataque, vai dominando a bola, Ricardo Maciel vai dominando, o Mutum vai trazendo o Luverdense para dentro do seu campo. O número 10, Fabrício Lusa vai trabalhando com o jogador Vitor Lima vai virando, tira a zaga do Luverdense. Árbitro está tendo trabalho na condução da arbitragem ali atrás. Olha o Ricardo Maciel, ainda ele dentro da área, vai tentando jogar, a bola foi para fora, bateu por último no Ricardo Maciel, é apenas tiro de meta, está dando o árbitro da partida, Luiz Paulo de Moura Pinheiro. E no jogo lá das 18 horas lá do Academia Cuiabá, o Cuiabá já abriu o placar jogando lá em Rondonópolis, né, e garantida a segunda colocação do grupo geral aí do Campeonato Mato Grossense. E vem substituição, Zene, na equipe do Luverdense. Mais duas modificações da equipe do Luverdense. Vamos ver quem vai entrar aí. O número 13. Sai o número 9, o Joãozinho, para a entrada do número 16, o João Vitor. E sai também o número 5, Gilson, para a entrada no número 13, Ian, Zene. Volante, capitão Gilson, para a entrada do número 13, Ian.
E o 16, quem é o número 16, por gentileza, para nós? O número 16 é o João Vitor, Zene. Ian e Jean e João Vitor estão no time do Luverdense. O Luverdense vai mexendo, já fez 4 modificações, tem apenas mais uma para fazer. O Luverdense que vai ganhando o jogo aqui em Nova Mutum pelo placar de 1 a 0. Jogo complicado, jogo encruado, jogo difícil, jogo de duas equipes grandes. Jogo que é um clássico do futebol regional e do futebol do norte do estado do Mato Grosso. Lá vai a equipe do Luverdense, vai tentando a dominada de bola, o Everton. Vai dominando, vai trabalhando a bola com o jogador número 8, Fidelis. Vai buscando o jogo aqui pelo outro lado com Alan Baldi. Alan Baldi em cima da risca. Próxima bandeira, se perdeu para a linha de fundo. É apenas tiro de gol para a equipe do Nova Mutum. É um grande jogo, um jogo pegado. O Nova Mutum não sentiu o gol, tá indo para cima. E o jogo tá aberto, né, Zene? Agora que passamos dos 21 minutos aí, o jogo ainda tá aberto, as duas equipes. E com certeza o torcedor, tanto em casa quanto aqui no estádio Valdir do William 11, vai ter um bom jogo ainda nesses minutos que faltam pro final da partida. É, o Luverdense com essa vitória vai ficar em terceiro lugar, mas dificilmente perderá essa posição aí. Fazendo uma grande campanha a equipe do Luverdense, do técnico Evaristo Pisa. Mas quem está de posse de bola é a equipe do Nova Mutum, vai trabalhando por lá, Guilherme Carneiro. Guilherme Carneiro trabalha com Samuel Ramos. Samuel Ramos para Guilherme Carneiro para Matheus. Matheus Gota, garoto da base, garoto de Nova Mutum. Trabalha com o Fabrício Lusa. Lá vai Fabrício Lusa trabalhando lá pelo outro lado para o Vitor Matheus. Vitor Matheus vai trabalhando, mas a bola não foi, não deu certo. O Nova Mutum não consegue encaixar um contra-ataque. O Luverdense está muito posicionado, muito bem marcando, fazendo marcação nas linhas baixas, sobe, tira lá em cima no último terço do gramado. Faz uma bela partida a equipe do Luverdense hoje aqui na cidade de Nova Mutum. Aos poucos o técnico Evaristo Pisa vai acertando o compasso na equipe do Luverdense. O Nova Mutum também estará na próxima fase, com certeza. Duas grandes equipes que representam o futebol do norte do estado do Mato Grosso vão figurar entre os 6 e os G6, os melhores classificados desse campeonato mato-grossense. Lá vai a equipe do Luverdense no seu campo de defesa para fazer a cobrança. Por o Lázaro vai pôr essa bola em jogo. Cobrou, levantou. Tem mudança no Mutum, Zene. O Mutum também vai fazer duas modificações. Vem aí o número 19, o Marcos Crespão. Vamos ver aí quem que o técnico Mário Roberto vai tirar. E vem também o número 8. O número 19 é o Marcos Crespão. E o número 19, Marcos Crespão, no lugar do número 7, o Vitor Lima. E também o número, tem o número... sai o número 8, o André Oliveira, o capitão da equipe, que está amarelado, para a entrada do número 18, o jogador Afonso Júnior. É, os treinadores tentando fazer as mexidas para ver o que acontece. Todo mundo mexendo. Agora o Luverdense colocou. O Luverdense mexeu e mexeu no seu setor ofensivo. O Luverdense, nas suas trocas, colocou jogadores de ataque, como por exemplo aqui, ó. O Nico Rangel, até 2 jogos atrás, era o centroavante titular. Ele acabou perdendo um pouco de espaço na hierarquia dos centroavantes, mas já está em campo também o Nico Rangel. O Erivelton, que é o grande jogador que deu o gol de bicicleta lá em Lucas do Rio Verde na vitória diante do Academia, também acabou entrando agora. E o Joãozinho, que já saiu, que fez o golaço aqui de bicicleta, fazendo por enquanto o placar de 1-0. Para você que veio agora, que está chegando agora com a gente na transmissão da FMF TV, 1-0 para o Luverdense, golaço do centroavante camisa 9, Joãozinho de bicicleta. Joãozinho, que é isso, meu garoto? Grande Anir Siqueira com a gente aí, né?
Grande Anir Siqueira com a gente na transmissão esportiva, o ex-presidente do Nova Mutum aí presente, aí no meio do povo. É um homem popular no meio da massa torcedora do Nova Mutum, do azulão da massa. Lá vem a equipe do Nova Mutum, vai trabalhando a bola, tem pressa. Guilherme Carneiro, ainda ele, vai trabalhando com Fabrício Maciel. Ricardo Maciel trabalha, intercepta, sobra ainda para o Guilherme Carneiro. Guilherme Carneiro vai para a linha de fundo, lateral, bola saiu para fora, lateral, já cobrado, tem pressa ainda não, agora sim, vai lá. A bola é e o resultado não é do Nova Mutum. Vai trabalhando a bola com o Matheus Gotens, garoto bom de bola, filho da casa, prata da casa, jogador de Nova Mutum. Trabalhou com o número 10, Fabrício Lucas. Número 10 vai trabalhando lá pelo outro lado com o Wester. O Wester mais um pouco ainda para o Guilherme Carneiro. Guilherme Carneiro para o Vitor Matheus. Vitor Matheus vira aqui para Fabrício Lusa. Fabrício Lusa vai com Samuel Ramos. Samuel Ramos se arrisca um pouco para frente. Tentou um contra-ataque e a bola se perdeu. Lateral para a equipe do Nova Mutum. Ricardo Maciel faz a cobrança. Vai trabalhando rápido lá pelo jogador número 18 que acabou de entrar. Tenta uma levantada de bola lá na área, que é o Afonso, mas não deu em nada, a bola já se perdeu. É lateral que o Nova Mutum tem pressa, já vai fazer a cobrança, vai trabalhando a bola por lá o jogador Matheus Gotens. Ainda ele trabalha aqui atrás com Samuel Ramos. Samuel Ramos um pouquinho mais para Guilherme Carneiro. Guilherme Carneiro vai tentando com o jogador de ataque que entrou agora por parte da equipe do Nova Mutum, vai dominando por lá. Afonso, ainda ele, eita, grande Afonso, vai trabalhando um pouco mais atrás, vai ser salvo o Luverdense e arma um contra-ataque a equipe do Luverdense, que o Luverdense pode armar o contra-ataque, não tem muita pressa. Tentava a jogada lá pelo outro lado, aonde está o jogador por lá, que é o Nico Rangel. A bola se perdeu para a linha lateral, lateral para a equipe do Nova Mutum, já cobrado. O Nova Mutum vai jogando um pouquinho mais atrás, um pouquinho mais recuado nas suas linhas defensivas, nas suas linhas lá atrás. A equipe do Nova Mutum tenta fazer a jogada lá pelo lado esquerdo de ataque, aonde vamos ver o que vai acontecer com essa jogada. Por enquanto não houve nada, mas já não vale mais nada a jogada, o jogo está parado. Falta para o Nova Mutum, o Eriston Mendes. Tem cartão amarelo ali para o jogador da equipe do Luverdense, eu acho que é o número 10, o Juninho, o Zene. Amarelo para o número 10, Juninho. Número 10, Juninho, levando o cartão amarelo agora. Um jogo de poucos cartões, se não me falha a memória. É o terceiro cartão amarelo do jogo, é isso, Eriston Mendes? É isso aí, o terceiro cartão amarelo do jogo. Um jogo bom, né, Zene? Um jogo bem jogado, né? Bem aproveitado. As duas equipes tentando a todo momento o ataque, buscar o placar, né? O Luverdense conseguiu abrir o placar nessa segunda etapa, mas o Mutum a todo momento buscando o empate e quem sabe a virada ainda nesse segundo tempo. E o técnico Mário Roberto, Zene, só pra deixar registrado aqui, colocou o 19 Marcos Crespão e o 18 Afonso Júnior. São jogadores ali de meia para meia atacante, né? Ele tá querendo buscar o empate aí, então ele deu uma reforçada no seu meio de campo ali para também tentar ajudar o Ricardo Maciel, que também deu uma caída de ritmo agora, né? Jogou bem toda a partida aí, quase metade do segundo tempo. E agora deu uma caída e o treinador botou esses dois jogadores para quem sabe ajudar e conseguir chegar ao gol do Luverdense. Lá vem o Nova Mutum, perde a bola, mas houve a falta. O árbitro da partida marcou a falta do Juninho. Já cobrada, o Nova Mutum tá impressa. É a FMF TV, para você o melhor do futebol. Passa por aqui. E vem mais mexido, o Luverdense vai fazer. Entra o número 19 do Luverdense, o Douglas, para saída do 6, Alan Baldi. O Alan Baldi que parecia que vinha sentindo, né, no decorrer do jogo. Agora o treinador optou para a saída dele. Sai Alan Baldi e entra o número 19, Douglas. Douglas já vai entrar aí, saindo Alan Baldi, cansado, bastante exausto. O jogador Alan Baldi, que foi bastante utilizado, fez boa partida, jogou muito bem o Alan Baldi, saindo, dando lugar agora para o descansado Douglas.
número 19 às costas. Muitas modificações, muda a cara um pouco do jogo, porque as equipes fizeram muitas modificações. Já não valia mais nada, ataque da equipe do Nova Mutum, impedimento aí por parte do Afonso, é isso? É isso aí, o meio de campo do Nova Mutum ia deixando o Afonso ali na cara do gol, mas o árbitro assistente levantou sua bandeira e marcou o impedimento. Mas teve uma falta antes, né? O juiz voltou o lance ali, uma falta a favor do Nova Mutum. E o Nova Mutum vem com tudo, o Nova Mutum vai pra cima, vai trabalhando com o Guilherme. Ainda ele trabalha com o Ricardo Maciel. Ricardo Maciel, número 11, as costas, deixa pra Guilherme. Guilherme volta um pouco mais para Fabrício. É um bolo de vários jogadores, mas leva melhor o Fabrício do Nova Mutum. Começa tudo no seu campo defensivo com o zagueiro Samuel Ramos. Samuel Ramos de novo para Fabrício. Fabrício vai buscando trabalhar a bola com o ataque da equipe do Nova Mutum, vai dominando, vai chegando e agora pode marcar, salva, já não valia mais nada, Samuel. Já não valia mais nada, o árbitro assistente marcava o impedimento ali. É, mesmo que ocorresse o gol, seria anulado porque o ataque do Nova Mutum estava em impedimento, não valia mais nada, jogo parado. Vitória do Luverdense até o presente momento pelo placar de 1 a 0 no golaço de Joãozinho. 31 minutos do segundo tempo na FMF TV. O melhor do futebol passa por aqui para você. Campeonato Mato Grossense. Neste momento a FMF TV está contando para vocês também Dom Bosco e Primavera, Araguaia e Operário. E já começou Academia e Cuiabá. E o Cuiabá já está vencendo o Academia também. Cuiabá se consolidando na segunda posição do Campeonato Mato Grossense, indo também para a semifinal, sem precisar passar pelo crivo da segunda fase do Campeonato Mato Grossense. É o Campeonato Mato Grossense, é o futebol do Mato Grosso aqui na FMF TV. Lá vai Luverdense, vai trabalhando a bola com o jogador Juninho, ainda ele trabalha a bola aqui com o número 16, que é o João Vitor. João Vitor vai procurando o centroavante da equipe do Luverdense, sobe de qualquer maneira, sobra lá pelo outro lado, chute cruzado, a bola se perde para a linha lateral. É lateral para o Nova Mutum, que tem pressa, vai perdendo em casa pelo placar de 1 a 0. Isso preocupa, o Nova Mutum quer ir para cima, quer a vitória, quer pelo menos buscar o empate nesse finalzinho do jogo. 32 minutos do segundo tempo, o placar é do Luverdense 1 a 0. Essa é a FMF TV mostrando para você mais um clássico da soja, mais um clássico regional do futebol profissional do Mato Grosso. Nova Mutum e Luverdense, quem vem forte é o Nova Mutum por lá. É desarmado, vai sobrando para Juninho. Juninho pequenininho, Juninho bom de bola. O Juninho desempenhando uma função importante hoje no meio de campo, substituindo o camisa 10 aí do Luverdense, que é o Diego Rosa. E tem dois jogadores caídos lá, Zênia. Os dois jogadores da equipe da Luverdense, tanto o número 10, o Juninho, quanto o capitão da equipe lá, o Eric agora, né? O número 3, Eric, que é ficou o capitão da equipe nesse momento, da equipe do Luverdense. Eric para fazer a cobrança da falta, não é falta, é uma lateral já cobrada. A bola vai sobrando aqui no campo de defesa do Luverdense. O Mutum vai tentando pressionar, o Mutum vai ficando em posse de bola. E tem falta boa para a equipe do Nova Mutum, ou Eriston Mendes. É isso aí, uma falta perigosa ali do zagueiro número 4, Matheus Santos ali. E uma bola perigosa aí para o goleiro Samuel. Vamos ver quem vem para a batida ali da equipe do Nova Mutum, Zé. FMF TV, pra você o melhor do esporte passa por aqui. É o futebol estilo mato-grossense, só aqui você vê grandes emoções. O melhor do futebol que você assiste é aqui, FMF TV. Eriston Mendes e o Nova Mutum, depois certamente da falta, vai fazer as suas últimas duas modificações. Tem jogador vindo aí. É isso aí, a torcida tá na bronca, até aqui na nossa transmissão aí, o torcedor do Nova Mutum tá na bronca com a substituição, tá na bronca com o treinador Mário Roberto. E vem mais duas substituições, Zé, vamos ver quem sai. Vai entrar o número 17. Olha a cobrança, defesa sensacional do Samuel, espalmando para a linha lateral. Lateral para a equipe do Nova Mutum. Espera um pouquinho aí, Eriston Mendes. Vem forte a equipe do Nova Mutum. Vem para cima, tenta alguma coisa lá atrás. Vai fazendo a jogada. O Nova Mutum vai se aproximando da área do Luverdense. O juiz não marcou, não houve a falta. Olha agora sim, houve a falta? Não. Então a sobra de bola é do Ricardo Maciel. Lá vai para cima, Ricardo Maciel. É o Nova Mutum que vai para o contra-ataque, dando a resposta para o Luverdense. Trabalhando a bola lá pela esquerda. De ataque vai para finalizar.
finalização, chuta prensado, tira a zaga do Luverdense através do Eric. A bola vai sobrando aqui no meio de campo, vai trabalhando a bola o Nico Rangel, ainda ele no mano a mano, perde a bola para o defensor do Mutum, que é o Guilherme. Guilherme atrasa para Samuel Ramos, Samuel Ramos vira o jogo lá pelo outro lado para o Guilherme Carneiro. Guilherme Carneiro vai trabalhando, vai dominando, Vitor Matheus, ainda ele vira aqui pelo lado direito de ataque com Ricardo Maciel. Ricardo Maciel vai para o chute, defende, tira de qualquer maneira, de soco goleiro, Samuel do Luverdense. Neste momento, a equipe do Mutum cresce na partida, tenta fazer a jogada agora, Nico Rangel engata uma quinta e vai para o contra-ataque, vai trabalhando o Nico Rangel, vai trabalhando ainda o número 18 que acabou de entrar por ali da equipe do Luverdense, vai dominando a bola, chuta, defende, goleiro Jefferson Hermes. Que o jogo fica eletrizante na sua reta final. Estamos com 35 minutos do segundo tempo, no passe aqui em Nova Mutum, no Valdir do Iros Vons. E o árbitro marcou alguma coisa lá, o Eriston Mendes. É isso aí, a bola tocou no árbitro ali no meio de campo, paralisou ali, acho que a posse para o Nova Mutum, Zene. Enquanto isso, acho que vem a substituição, Zene, na equipe do Nova Mutum. Vem o número 20, o Juan Eloy, e o número 17, Jonathan Oliveira. Vamos ver quem sai. Uhum. 20, Juan Eloy, vem no Nova Mutum, e o 17, Jonathan Oliveira. Vamos ver quem sai, né, para essa substituição. Vai sair o 9, Leonardo Reis, para a entrada do 17, Jonathan Oliveira. E sai o número 11, o Ricardo Maciel, que foi um dos principais jogadores do Nova Mutum, para a entrada do número 20, Juan. Juan Eloy. É, todo mundo mexeu aí. Os técnicos fizeram as 5 substituições que poderiam ter feito aí, né? O Nova Mutum fez 4 até agora, né? Nova Mutum fez 4 modificações e o Luverdense já fez as 5 substituições. Entraram aí Nico Rangel, Eriverton, Ian, João Vitor e Douglas na equipe do Nova do Luverdense. O Nova Mutum colocou Marcos, Afonso, Jonathan e Juan até o presente momento. Ainda o Nova Mutum tem uma mexida para fazer no seu elenco, no seu jogo. O Nova Mutum vai para cima, vai perdendo o jogo em casa pelo placar de 1-0. Domina Juan, pisa na bola pela primeira vez, lá vai ele, Juan, vai trabalhando, tenta uma jogada de efeito, gente, perdendo o jogo, querer fazer jogadinha de efeito nesse momento não é nada legal. Ô, Afonso! É isso aí, vamos ver como é que vai se comportar esse time do técnico Mário Roberto depois da substituição. Tirou o principal jogador da equipe, né, que vinha fazendo uma boa partida, que era o Ricardo Maciel. Vamos ver como vem essa equipe aqui de Nova Mutum, Zene. É isso aí, Nova Mutum com sangue novo no campo. Lá vai o Nova Mutum, número 20, Juan. Vai trabalhando a bola com o Guilherme Carneiro. Levanta, tira de qualquer maneira, vai sobrando ele para ele. Vai estar, vai fazer, vai marcar. Sobe, tira de qualquer maneira a zaga do Luverdense. Mas que sufoco agora. O Luverdense se vira nos 30, se vira como pode lá atrás. E a bola vai para a linha de fundo. Escanteio para o Nova Mutum, Juan para fazer a cobrança. Lado direito de ataque do Nova Mutum. Nova Mutum é pressão, vai perdendo o jogo em casa pelo placar de 1-0 para o Luverdense. 38 minutos do segundo tempo, tira o Luverdense lá de trás, providencialmente dá um balão para frente o zagueiro do Luverdense, que é o Eric. É um gigante este Eric, jogando fino da bola. O Eric não quer saber de brincadeira, manda para frente. E pressão total da equipe do Nova Mutum, né? Todos os jogadores à frente da linha do meio de campo, né, Zene? Realmente as alterações aí para buscar um empate, para buscar um resultado melhor para a equipe do Nova Mutum. Mandar um abraço para Lucas do Rio Verde. Alô, nossos amigos, diretoria do Luverdense. César Martinello. Alô, César Martinello. Tudo bem, César? Um abraço para ti. Presidente, o Aloysio Bassani, um abraço lá para o nosso grande amigo que está sempre na nossa companhia, Aloysio Bassani, também para o Ceará, grande Ceará, todos vocês aí do Luverdense, o César, o Ceará, Bassani, que é o presidente, também um alôzão lá para o João, grande João, né? Um abraço, meu amigo João, tudo de bom para você. João Goulart, um abração para o João Goulart e também, é claro, para
o pessoal lá da Reolon, né? Aquele abração lá, Felipe Reolon. Alô, Felipe Reolon. O Felipe, o Paulo Reolon lá. Paulo Reolon. Transmissão aí. Isso. Da FMF TV. É o Multilaves acompanhando toda a diretoria do Luverdense, todos os torcedores do Luverdense em Lucas do Rio Verde que ficaram por lá acompanhando a transmissão da FMF TV. Aquele abraço, aquele carinho especial aqui da nossa equipe de transmissão da FMF TV pra você. 1-0 para o Luverdense. Golaço, golaço do Joãozinho, número 9, gol de bicicleta, que você viu e vai rever outras vezes aqui durante a transmissão esportiva, nos programas esportivos durante a semana. Vocês vão assistir o golaço do Joãozinho, número 9. 1-0 Luverdense para cima do Nova Mutum. Nova Mutum busca a reação. Nova Mutum vai firme, vai forte, é time valente, joga em casa na força do seu torcedor, mas está perdendo neste momento. Mas essa derrota não é desesperadora, porque o Nova Mutum está, imagino eu, que vai se garantir no G6. E é tudo que o Nova Mutum quer, que o Luverdense quer, é se garantir no G6 para a próxima fase do Campeonato Estadual, né, Eriston Mendes? Então, com certeza, né? É que nem eu falava, os times procuram... E tem cartão ali, Zene. Tem cartão pro jogador do Luverdense lá. Eu acho que é o Eric, né? É o Eric número 3. É o Eric que levou cartão amarelo? Parece que é ele. Eric, jogador do Luverdense, levou cartão amarelo aí. Não, Zene, partida. Corrigindo aí. O número 13 do Luverdense, que entrou agora, o Ian. Ian. Então, perdão aos nossos seguidores. É o Ian que levou o cartão amarelo. Está tudo corrigido aqui na tela da FMF TV. Tira a zaga do Luverdense de qualquer maneira. Nico Rangel vai jogando, mas toque errado, mas ainda sobra para a equipe do Luverdense. A bola vai para a linha lateral. Lateral para a equipe do Luverdense, que vai ganhando o jogo pelo placar de 1-0. 41 minutos, estamos já no final do jogo. E vem aí, vamos ver quanto que a arbitragem vai dar de acréscimo na partida. Eu falando acredito, em seguidores, 5 minutos. Falando em seguidores, muita gente nos acompanhando aí através da FMF TV, Zene. Mandar um abraço aí pro Rafael Santos, Vitor, Thiago Leite, a Roseli Leite também assistida ali, Daniele Ferreira, Gabi Silva nos acompanhando, Rafael Santos. Mandar um abraço lá pro Rodrigo, Sandro Mendes, a galera toda em Lucas do Rio Verde acompanhando essa partida e torcendo para o Verdão do Norte, Zene. Muito bem, um abraço a você, torcedor do Luverdense. Um abraço a você, torcedor do Nova Mutum. Estamos aqui mostrando ao vivo para todo o Brasil, para todo o Mato Grosso, o melhor do Campeonato Mato Grossense 2024. Na tela da FMF TV, você vê grandes jogadas, grandes gols, o lance, o drible. Enfim, tudo de bom para você na FMF TV. Chegando aí o jogador número 20, Juan. E a defesa do goleiro Samuel, muito firme o goleiro Samuel, tranquilo lá atrás, dando uma tranquilidade, tranquilizando tudo por lá no setor defensivo do Luverdense. 7 minutos de acréscimo, Zene, vou confirmar aqui. Eu falei 5, mas vai ser 7. Se eu não me engano, 7 a 8 minutos de acréscimo, o árbitro da partida. Subiu a placa já? Ainda não, mas não subiu, né? Mas pela sinalização do árbitro ali, teremos de 7 a 8 minutos de acréscimo nesse segundo tempo. Nico Rangel engata uma quinta aqui, tenta jogar, não houve a falta, a bola sobra ainda para a equipe do Luverdense, mas tem lateral para o Nova Mutum. E muita reclamação ali no banco do Nova Mutum, Zene. É, reclamação sempre vai acontecer. A bola respingou no próprio jogador do Luverdense, mas tem a reclamação, eu acredito que seja pelo intuito de acertar alguém da... algum jogador, alguém da comissão do time do Nova Mutum. Mas tudo ok, tudo ok. FMF TV, o melhor do futebol, passa por aqui para você. Estamos ao vivo para todo Mato Grosso e Brasil, levando as emoções de mais um clássico da soja, de mais um clássico do Médio Norte Mato Grossense. Nova Mutum e Luverdense pelo Campeonato Mato Grossense 2024 na sua 8ª rodada. Ontem tivemos misto 1, União 3. Hoje estamos mostrando para o Mato Grosso e o Brasil Nova Mutum e Luverdense, Dom Bosco e Primavera, Araguaia e Operário, Academia e Cuiabá.
todos os jogos ao vivo na tela da FMF TV. Mas o Mutum vai atacando, vai tentando o chute de fora, tira a zaga do Luverdense de qualquer maneira, se escapa como pode lá de trás, vai trabalhando a bola por lá. O jogador Lázaro, ainda ele, vai dominando, vai virando o jogo para o jogador Joãozinho, Juninho, ainda ele, mas perde a bola, sobra para o contra-ataque da equipe do Nova Mutum. Lá vai o Nova Mutum pelo lado esquerdo de ataque, vai tentando fazer uma jogada por lá, de qualquer maneira o Marcos, número 19, as costas, vai voltando o jogo um pouco a mais, aqui para o jogador Afonso, ainda ele vai dominando, vai trabalhando, a bola vai sobrando para o Nova Mutum, a zaga do Luverdense tira de rosca, como pode por lá o zagueirão Eric, mandando para fora, lateral para a equipe do Nova Mutum, que está em muita pressa, vai para fazer a cobrança, o jogador número 10, o jogador Fabrício, trabalha a bola com o número 18, Afonso, ainda ele, pisa em cima da bola, dá um toque, vai levando a bola colada no seu pé, trabalha com o Guilherme para o número 20, que é o Juan, ainda Juan, trabalha com o jogador Fabrício para Juan, ainda ele, Fabrício, Juan, vai levantando na área, tira a zaga do Luverdense mais uma vez, mas sobra aqui para Juan apertado, cercado, a bola vai para fora, apenas lateral, mas o lateral está dando bandeira por lá, favorecendo o Luverdense, ou Eriston Mendes. É isso aí, o bandeira deu a lateral ali, favorecendo o Luverdense, e a torcida contra os jogadores fica na bronca. E o Juan que entrou bem, né, Zé? Entrou na segunda etapa, no lugar aí do Ricardo Maciel, e tem entrado bem, tem chamado também a responsabilidade, e buscando, quem sabe, o empate nesses minutos finais para a equipe do Nova Mutum, Zé. O Nova Mutum não desiste, o Nova Mutum quer buscar o empate e vai chegando com velocidade, tira de trás a defesa mais uma vez, vai salvando a defesa da equipe do Luverdense. O árbitro está marcando falta já cobrada, lá vai Juan para o Nova Mutum, mais uma vez tira a zaga do Luverdense, o Luverdense está sendo pressionado, o Luverdense está ficando muito atrás, o Luverdense tem que sair para o jogo, o Luverdense está sendo pressionado, Juan vai para cima, salva mais uma vez o Luverdense lá detrás, agora tenta engatar uma quinta, parece um Maréia numa quinta engatada e vai embora o atacante, número 19 Douglas, o Luverdense, mas a bola já sobra aqui atrás para a defesa do Nova Mutum jogar com o Wester, vai dominando, vai trabalhando a bola mais no ataque, mas a bola fica mais para o Luverdense do que para o Nova Mutum. Juninho fica de posse dela, trabalha com o Eric. Eric tenta jogar lá na frente, perde, arma, é um bate e volta, essa bola parece o efeito ioiô, a bola bate e volta, 1-0 vai ganhando o Luverdense, 46 minutos do segundo tempo, já entramos nos acréscimos, são 8 minutos de acréscimo, hein? Meu Deus do céu! 8 minutos de acréscimo, 8 minutos. E pressão, né? Acredito que será a pressão do Nova Mutum nesses minutos finais aí, o Nova Mutum que vem tentando buscar o gol a todo momento e o Luverdense apenas se defendendo, né, Zé? É, 8, olha o chute e a defesa na trave! O Nova Mutum chegou com força, chegou com velocidade. Olha o chute, olha a finalização. Que jogada do menino número 20, Juan. Que jogada de craque, o goleiro Samuel estava batido no lance. Você vê mais uma vez a oportunidade do Nova Mutum, hein? Quase que o Nova Mutum empata, que baita jogada, hein? Seria um golaço também, né, Zene? Um golaço, um chute ali da entrada da grande área ali. Quase que o Juan marca um golaço e põe a equipe do Nova Mutum aí no empate, Zene. Tenta o Nova Mutum é só pressão, Nova Mutum virou uma panela de pressão, o Luverdense se defende como pode por lá, de novo o Nova Mutum vai para cima, vai atacando aí o Nova Mutum com o jogador Guilherme, trabalha na área, é cercado por dois, é parado, e agora o árbitro deu, falta para a equipe do Nova Mutum. Na entrada da grande área, uma falta frontal, leva um enorme perigo, uma grande oportunidade para a equipe do Nova Mutum, está aí, 1-0 para o Luverdense, 48 minutos do segundo tempo, mas o Nova Mutum tem uma grande oportunidade de buscar o gol do empate, o Eriston Mendes. É uma falta perigosa ali contra a meta do goleiro Samuel, e já preocupa os torcedores do Luverdense que estão aqui no estádio, e com certeza o torcedor que está em casa, né? Pode ser a bola do jogo, Zene, nos pés ali, que eu acredito que seja do número 6, o Vitor Matheus. É, uma falta, um palmo da risca da grande área, poderia ser
Um palmo para dentro a mais seria pênalti. É isso aí. Sorte do Luverdense. Agora o Luverdense está sendo muito pressionado. O Nova Mutum foi para cima. O Nova Mutum joga tudo ou nada. Ou empata ou toma mais um. E o Luverdense não está saindo, sabendo sair do sufoco, sair lá de trás para tentar uma jogada de contra-ataque e matar o jogo. E o Luverdense está dando chance para o Nova Mutum. Olha a barreira aqui na tela da FMF TV. Estamos vendo aqui uma barreira compacta, 2, 4, 6, 8 homens da barreira do Luverdense. Bem na entrada da grande área, né? Aquela jogada famosa, mais sorte do que juiz. E pode levar perigo aí pro goleiro Samuel. Vitor Matheus colocado por lá para fazer a cobrança. Também tem o número 2, Guilherme Carneiro. Pode jogar, pode sair uma jogada ensaiada. Vamos ver o que vai resultar isso aí. Partiu para a bola, vai ser mesmo o número meia dúzia, Vitor Matheus. Salva o Luverdense como pode. A bola expira, volta para o alívio da torcida do Luverdense que está assistindo pela FMF TV. Se escapa o Luverdense e vai para cima, tenta uma jogada o número 16, João Vitor. Vai trabalhando a bola Douglas. Douglas do Luverdense, posse de bola, é cercado por um, é cercado por dois. Toca para Nico Rangel, ainda Nico Rangel. Vai trabalhando, mas sobra a bola para a equipe do Luverdense, para o Nova Mutum, e é falta que favorece o Nova Mutum, amigos. Isso é futebol, isso é campeonato mato-grossense. O bicho pega, ninguém entrega nada de graça, parceiro. Olha, o Nova Mutum vem pra cima com o Afonso. Lá vai Afonso, vai tentando trabalhar uma bola, tira a zaga do Luverdense como pode de qualquer maneira. É um gigante essa zaga do Luverdense, tentando fazer jogada, e agora tem um princípio de tumulto por aí. Vamos ver o que, que o árbitro... Qual a cor do cartão? Cartão amarelo, Zé. Cartão amarelo. 17, o Jonathan. Do Nova Mutum, né? Isso, Jonathan Oliveira. Cartão amarelo pro Jonathan Oliveira. É, meus amigos, é clássico. É clássico do futebol do Norte, clássico da soja em Nova Mutum. O jogo vai acabar. Estamos com 51 minutos do segundo tempo. Foram 8 minutos de acréscimo da partida. Lá vai o Nova Mutum. Vai trabalhando, levantando a bola na área. Tenta se escapar de qualquer maneira. A equipe do Luverdense, mais uma vez, sai do sufoco, tira como pode. O Nova Mutum alugou o meio campo. É um jogo de um time só. O Nova Mutum vai para cima, tenta no sufoco, tenta no abate, tenta no sufoco fazer o seu gol do empate, mas o Luverdense se escapa, tira como pode de lá o jogador, o Juninho, número 10 da equipe do Luverdense. O Luverdense vai sustentando esse 1-0 muito importante aqui em Nova Mutum, no clássico da soja. Olha o Nova Mutum chegando, mais uma vez tira a equipe do Luverdense. O jogo está encruado, o jogo está parado, porque tem jogador do Luverdense caído, pedindo atendimento, não vale mais nada. Jogo parado, o Luverdense tenta esfriar um pouco o ataque da equipe do Nova Mutum, que vem muito forte pra cima nessa reta final de jogo. O Eriston Mendes. Parece ali com a falta número 3, Eric, o zagueiro do Luverdense. E um jogo, né, esses últimos minutos finais de ataque contra defesa, né, pressão total da equipe do Nova Mutum. Agora que entramos no minuto final, acredito que vamos ter mais um ou dois minutos de acréscimo, mas o jogo tá eletrizante, né, aquela chuva que deu hoje na tarde em Nova Mutum aqui, deu para lavar a alma dos jogadores aí, e com certeza vai ser pressão até o apito final, Zênio. Para você que está chegando agora na nossa transmissão, seja bem-vindo, seja bem-vinda à transmissão da FMF TV, o melhor do esporte para você. Estamos na reta final, pode ser a última volta do ponteiro. O que que o árbitro vai conversar? Ele vai entregando a bola para o goleiro. A bola ao chão. Tá certo o árbitro da partida, o senhor Luiz Paulo de Moura Pinheiro. Vai fazer de novo. De novo, soltou no chão, de novo é bola ao chão. Mais um minuto, Zene. Mais um minuto de acréscimo. Vamos parar com 54 minutos deste segundo tempo. O Luverdense vai se salvando como pode. O Luverdense vai se defendendo com as suas armas que tem lá atrás. O Luverdense virou um time de todos, agora são zagueiros. Todos por um e um por todos na sua zaga aí atrás. 1-0 para a equipe do Luverdense. Mas o Nova Mutum não se entrega, vai para cima. Sempre ele, Juan. Olha a cabeçada, tira, vai para fora. Perde a oportunidade. Nova Mutum, o que é isso, Eriston Mendes? É isso aí, a bola do jogo ali nos pés do zagueirão ali, o número 4, o Elster.
E quase sai o gol de empate do Nova Mutum. E o Luverdense que vem quebrando um tabu, né, Zene? Tabus são feitos para serem quebrados. E o Luverdense vem fazendo essa façanha. O Luverdense que não ganha do Nova Mutum desde 2020, Zene. De olho no árbitro quando termina a partida aqui no estádio Valdir do Willios Vons em Nova Mutum. Um para o Luverdense, 0 para o Nova Mutum. Gol de Joãozinho. Vamos agradecendo aos torcedores de Mutum e de Luverdense, agradecendo o carinho de cada um de vocês que esteve conosco na